É difícil tirar o olho desse pôster. É difícil tirar o olho desse pôster. Não é uma das minhas melhores, mas ela meio que parece comigo de manhã. Muito eu. Desculpa. Eu não treino desde o ensino médio. Eu devo estar super enferrujada. Será que tá mesmo? Nada? Tenho que sair, né? Não, ainda não. Vamos explorar a área. Eu gosto de explorar, viu, gente? Então... talvez a gente termine isso aqui lá pra 2029, sei lá. Por que eu ainda tenho isso? Toda vez que eu olho, eu me lembro de como eu sou solteirona. Alison e Bob, baile de formatura de 2012. Sonhos carimbenhos. Mais 5 horas de gameplay. Você acha, Mimi? Eu acho que eu supero. Não, mas isso aí provavelmente vai ter um monte de leitura. Pega, vê isso aqui. É legal. Eu devia jogar isso fora. Poxa, dá pra ver online a qualquer hora. Mas é o que eu gosto disse. De poder olhar pra caixa. Será que é por isso? Eu disse isso pra um amigo uma vez. Pra que gastar se você pode ler online? Talvez ele goste de olhar pra caixa. Nossa senhora! É muito doido encontrar ele depois de tanto tempo. O Michael e o Tyler vão se dar bem. Eu vou fazer eles dois namorarem. Pega o oclinho. Que oclinho? Ah, o oclinho é esse aqui? Quem é esse menino? Será que é o papai? Ele vai gostar disso? Ou será que é demais? Bem-vindo de volta. O delegado Brown pede que o conselho reconsidere o orçamento greve nas docas. Começa essa semana. Eleição para prefeito. O candidato Tom Vec apoia controle de armas, dinheiro para as escolas locais. A fazer, presente. Cronograma, comes e bebe, chave do carro, chave de casa. Não acredito que a gente vai voltar para aquela casa. Beleza. Agora acho que eu tô pronta. Eu acho que eu pulei. Eu acho que eu pulei uma frase dela. Mano, foda-se. Beleza. Agora acho que era bom eu checar meu e-mail mais uma vez antes de ir. Não, eu já fiz isso 3 vezes hoje de manhã. Faz de novo, que era eu não vi. Era bom eu checar meu e-mail mais uma vez antes de ir. Não, eu já fiz isso 3 vezes hoje de manhã. Mais alguma coisa pra olhar? Tem um post. Pôster. Mais uma temporada. O que, que eu vou fazer da vida quando eu acabar de vez? Começar a me importar com pessoas reais? Ixi. Tá com sono? Você me deu sono, piranha? Eu não tenho tempo pra vasculhar essas coisas. Tô bonita. Tá. Acho que eu vi tudo já. Tá com sono? Não. Ah, Alison. Ela não vai saber reagir. Caro Tyler. Ai, meu Deus. Sei o que você deve estar pensando. Uma carta parece... pra que ser a estranhona formal. Qual o problema de mandar e-mail? Bem, eu achei que uma carta seria melhor pra mandar um fala, mano. Só queria dar um toque no meu gêmeo antes de nos reunirmos depois de 10 anos de você curtindo um chilindró. Sei lá, você ainda vai me agradecer. Quando tivermos 90 anos e formos
dominado por robôs, pelo menos vai ter algo pra ler que não esteja numa tela, tá vendo? Sou muito precavida. Enfim, mal posso acreditar que você já vai sair em algumas semanas, sério. Sério mesmo? Que da hora. Com certeza vou me comportar estranho quando te ver, então finge que tá tudo bem, beleza? Como foi seu último mês? Ficou triste que vai deixar seus aprendizes? Aposto que eles vão morrer de saudade. Eu troquei meus pneus, então estou pronta pra te buscar. E nem vem com os comentários sarcásticos sobre meu carro. Ele passou por muita coisa, tá bom? Ah, os Vex me deixaram tirar um dia pra podermos ir direto pra casa antiga e preparar ela pra venda. Pra venda e tal. Mas posso esperar pra nunca mais ver aquele lugar. Tô muito ansiosa pra te ver. Espero que tenha ficado bem óbvio. Te amo, Alison. Eu nem acredito que eu vou sair desse quarto pela última vez. Ok, eu tô praticamente pronto aqui. Só vou pegar meu Goblin e partiu. Desculpa, gente, eu me empolguei. Já cheguei num ponto que sei esses de cor. Queria ter lido tudo antes de ir, mas... Aff, como era chato. Não, calma. Songs of Innocent, William Blake. Shelterfond the Flood. Ina Beckforge. E The Transgender Man's Guide to Health Masculinity. Ele é trans. Ei, carinha. Você vai reencontrar sua irmã daqui a pouquinho. Pegar. Eu gera Goblin Mode. Ciranda. Tá. Ah, tá. Acho que eu tô pronto pra ir agora. Tá. Tá. Tchau, Herbert. Herbert. Cara, eu vou sentir falta dessa vista. Pô, esse aí vai longe. Porra. E eu ainda vou poder falar que dei uma mãozinha. Que delícia. Obra de arte de aluno do Centro Juvenil Fireweed e amostra da... Na Grinding House. Grinding. Não. Na Grindhouse. Tyler Hona, 20 anos. Conecta jovem artista Tim... Tling... Com estabelecimento popular da região. Tlingit. Tlingit. Será que ainda dá... Não. Isso não é mais problema meu. Coisa que preciso fazer. Monitoria. Ajudar o Pérez com a redação para inscrição na faculdade até o fim da semana. Ligar para o Dr. Beck sobre as sessões do Jeremia. Falar com o Aaron sobre começar o programa de jardinagem. Outros. Terminar minha prestação de contas e a carta para 2 de novembro. Algo para Alison. Tá. Eu vi isso aqui. Não. Que chato ter que deixar isso aqui. Mas a casa velha ia desabar se eu tocasse isso no máximo. Cara, essa é a trilha sonora da minha adolescência atormentada. Fica pro próximo rebelde. Vai precisar mais do que eu. Nossa, eu não paro de ouvir esse aqui. Eu gostei da dublagem, velho. E aí, Aaron, você já sabe que eu não sirvo pra isso, mas eu só queria dizer que você foi o melhor mentor que um jovem em risco, mas constante de recuperação. Haha, poderia pedir. Obrigado por ter me aturado esse tempo todo e me ajudado de formas que você nem deve imaginar. Vou fazer valer a pena fora de Firewood. Sobreviver é rebelar-se. Valeu, cara. Tyler. Eu nem lembrava da dublagem. Eu tinha visto isso aqui em inglês. Nem sabia que tinha dublagem. Testosterona. Comprar mais. Nossa. Toda semana. Me leve junto. Essa caixa de tralhas tesouro agora é sua. Seguindo a primeira lei de achado, não é roubado. Denali. Ah, eu preciso arrumar meu currículo pro próximo verão. Sabia que tinha, mas não lembrava. Eu acho que eu joguei em inglês. Jogou.
Ah, no Xbox, não. Celebre Duque Una. Passeata para visibilidade trans em Journal? 31 de março de 2014. Quase refluxo. A partir das 5h30. O oferecimento da coligação de igualdade de Journal. Tchau, Herbert. Ah, o Herbert. Faz alguma coisa? Não. Pobre. A tua irmã tinha um negócio melhor. Vocês ficam aqui. Ensine os jovens sobre a arte do cinema. Ah, tem outra coisa aqui. Nossa, é pequenininho, ah, pequenininho. Eu vou sentir falta disso. É pequenininho, não dá pra ver nada. Tá. Puta! Oi, Tyler. Oi? A gente não se vê há 10 anos e eu só ganho um oi, Tyler? Ah, desculpa. Tá tudo bem, Alison. Oi pode ser um bom começo. Ai, como é bom te ver. Também acho. Falta pegar mais alguma coisa? Não, tudo aqui. Meus últimos 10 anos numa mala. Então vamos indo. Ainda dá tempo de pegar a balsa da manhã. Gostei do visual. Valeu. Obra de um aprendiz, meu. É demais. É, ele tem muito talento pra coisa. Convenci umas cafeterias a pegarem os quadros dele. Tyler Ronan, moldando nossos futuros líderes. É, tamo ferrado. E aí, você vai sentir muita falta daqui? De verdade, pessoas. Meus colegas, aprendizes, Aaron, meu mentor. Demorou um pouco pra me enturmar. Mas quando eu consegui, me senti em casa. Me sentia seguro com eles. Eu podia ser eu mesmo. Que incrível. Fico muito feliz por você. Tem certeza que essa carroça aguenta até Delos? Pode ir andando, então. Ah, eu vou arriscar. Uma última despedida? Feito. Vambora. E o FPS ainda loucuras. Jogou fora o sim, cara. Fim de uma era. Conquista cansada. Foda. Acabou o jogo? Não, sério. Mas de jeito nenhum que eu tenho tanta criatividade assim. Ah, e semana passada tiveram que virar a balsa porque tinha um urso a bordo. Mentira. Ouviram uma barulheira na caçamba de um caminhão, aí foram dar uma olhada. E lá tava o ursão, todo feliz numa montanha de sacos de batata chips. Nem só de mel vive o urso. Não é que é mesmo? E o que aconteceu? Não sei bem. Acho que usaram tranquilizante, já que ele não queria sair. Ah, tadinho. Um ranguinho custou seu bumbumzinho. Delícia. Pois é. Conhece o ditado. Segurança em primeiro rosnar. É, mas melhor nem se arriscar. Um pouco de bom senso não faz mal. E ainda salva sua pele. O urso tá bem, Tyler. Por enquanto.
Você viu que estão falando em diminuir as restrições à caça por diversão? Mais caças por dia, armadilhas desumanas. Até a volta da caça na hibernação. Que tipo de idiota se diverte matando animais dormindo? Eu não sou contra a caça, mas os predadores têm uma função vital em todo o nosso meio ambiente. Que foi? Por que você tá sorrindo? Eu tô falando sério. Ah, eu sei, guarda Tyler. Não sou. Mas se eu quisesse, a parte da escola já foi. Não acredito que você já tenha um diploma. E eu aqui, com um certificado meia boca de economia de uma EAD que pode ou não ter roubado meu cartão? Você ainda vai se encontrar. Tem tempo. Como é que você tá? Como se eu estivesse dirigindo à noite com os faróis queimados. Nossa, essa água me deu labirintite. Ah, calma, eu tô mexendo. E você, lembra? Alison? Opa, eu viajei um pouquinho. Foi mal. Que foi? Desculpa, é que eu ainda tô digerindo a ideia de que você tá mesmo aqui. Aqui, do meu lado. Enquanto a gente vai pra delas. Não precisa se desculpar. Eu entendo. Por que a gente veio de balsa e não pela estrada? Pra eu não ficar enfurnada no carro com você por mais 2 horas. Ha, ha. A gente tem que ir de barco. É o único jeito de chegar em Delos vindo de Fire Ridge. Tá. Ainda bem. Acho que meu estômago não ia aguentar mais 2 horas com você no volante. Mal é. Quer ficar no meu lugar quando a gente atracar? Não. Você sabe que uma hora ou outra você vai precisar dirigir, né? Olha, eu já joguei a van de Fire Ridge numa vala. Calma, pelo menos você salvou o porco espinho. Eu já joguei uma moto numa árvore. Ah, acho que tá tudo meio igual. Aqui em Delos? Continua sendo onde Judas perdeu as botas. Não vejo a hora de ir embora daqui. Parece que a vida normal que você sempre quis não deu muito certo, né? Você sabe. Ter TV a cabo e energia que não fica caindo toda hora é bem legal. Mas ninguém nunca esquece de nada numa cidade pequena. Se você ganha fama de estranho, já era. Leva pro caixão. O Michael te ajudou. É. Eu não teria sobrevivido à escola sem ele. Você vai sentir falta dele quando se mudar. Como ele tá? Bem. Bem, bem. Mas eu não tenho visto ele muito fora do trabalho. Ele tá ocupado com a dança, ajudando a tribo dele com o potlatch. Tem sinal de vida na Stonehouse? Aquela logo ali? Não, é a depois dessa. A que dizem que é mal assombrada, só pra assustar as crianças. Ah, tá. Ah, uma vez a gente tava bebendo num acampamento perto dela e a gente foi desafiado a entrar. E ninguém nem passou do jardim. Que legal. É, foi sim. Então é isso. A gente vai voltar pra lá mesmo. Pra Stonehouse? Não, voltar pra casa. É, vamos mesmo. Será que alguém vai comprar? Sem propostas por enquanto. Parece que casas assombradas sem energia elétrica não são muito atraentes. Pelo menos tem uma puta vista. Melhor que Junot. Oh, Junot tem uma vista linda pras montanhas. Além de gente bacana e diversão. Ainda quer dividir uma casa comigo? Eu tô pensando nisso. Aí, posso fazer uma pergunta? Manda. Me disseram... quer dizer, depois da sua formação, sei lá, e de ter virado mentor há 3 anos... Você passou o tempo todo em Fireweed mesmo, né? Tipo isso. Eu até tentei participar de algumas reuniões para pessoas trans em Junot, mas nunca deu certo. Acho que eu devia ter aparecido lá mais vezes, mas era melhor eu ficar por lá caso alguém precisasse de mim. Então você era livre para fazer o que quisesse? É, mas por que a pergunta? Nada não, só tô sendo uma irmã super curiosa. Fiquei pensando no que você fazia. Mano, o que eu falo? Não tenho o que falar.
Alison. Oi. Desembucha. Ok, mas me promete que não vai pirar. O que foi? É um presente. Do Ed. Eu sei que vocês não são melhores amigos, mas... Espera aí. Quando você falou Ed, eu achei que era o delegado. Sabe? Aquele policial que me prendeu. Tyler, não, não vai. E o seu pai adotivo? O cara que não deixou você me visitar por 7 anos. As autoridades de Fireweed concordaram, Tyler. Acharam que era o melhor, pra nós dois. Tá, bom, mas não era. É só uma trégua. E vocês são as pessoas mais importantes da minha vida. Por favor. Por mim. Por que que tu foi preso? Ele não vai conseguir comprar meu perdão com um presentinho barato. É um presente, Tyler. Você sabe o que isso quer dizer na cultura Tlingit. E também o que significa recusar. Mano. Eu vou aceitar pela minha irmã. Tá. E não por ele. Aceito, mas eu não vou usar Pois. Isso. Sério? Sério. E deixando bem claro, foi por você, não pelo delegado. Exatamente, pô, ele sabe. De Ed. Talvez de tio? Não mesmo. Ele sabe. Você ouviu isso? Baleia. Uma baleia mesmo. Ou é um megalodon? Uou! Caralho! Ah, largou-se lá. É. Vou estragar o clima se eu disser que preciso ligar pra casa? Ah, é sim. Sem dúvida. Desculpa. Pode ligar. E para de pedir desculpa toda hora. Ok, desculpa. Obrigada. Oi, Duji! Mano, eu previ duas coisas e eu não sabia. Oi, sou eu. É, sem acidentes trágicos aqui. E por aí? Aceitou o anel, então eu diria que ele tá dando uma amolecida. É, a gente demorou mais do que o esperado. Mas já estamos na balsa agora. Eu sei, eu sei. Sim. Mano. É. Já faz 5 anos que eu dirijo por aqui. Tá tudo bem. Mano, eu quero saber. Isso não vai acontecer. O é mais rápido do planeta. Tá bom. Até depois. Tá, eu vou explorar a área. Estranho voltar pra esse barco. Legal. E nossa, quanta coisa! Discussões pro Denali. Denali, descubra a pérola de Alaska. Estamos abertos para usar do orvalho, cama e café da manhã. Inclui freezer aberto aos hóspedes e espaço para processamento de peixes e viados. Número 555555555. Introdução à produção de chá de ginseng do Alasca. Nosso estilo de vida. Comunidade e programa cultural patrocinado pela Fundação Runa Heritage. Aprenda a coletar e processar ginseng do Alasca para a produção de chá. Faz a sua inscrição agora mesmo. Domínio de Anal Július em Delo Corsing. Entre em contato com
a Wilson pelo telefone para se inscrever. Limite de 20 alunos por aula. Olha, gente, legal. Canoa 17 pés à vela, fibra resistente e duradoura. Caixa para motor de popa 5 HP, $500. Incluiremos sem negociação. Liga uma de mensagem para esse número aí. Não há reposição, prioridade é nosso único lar. Foda. Performance de dança Tinglish. Nossa senhora. Gas. Gex. Shoi. É um grupo de dança que celebra os ancestrais, a comunidade e a tradição. Convidamos você para uma noite de música, canto e danças. Venha todos celebrar nossa cultura. Data: segunda-feira, 16 de novembro de 2015, horário 18 horas. Local: Teatro Comunitário de Delos Crossing. Entrada livre e gratuita. Baile de inverno do Colégio Gastinô. Baile de inverno Gastinô? Chique. Pera, a Alison não estudou aí? Mergulhando, 12 de dezembro de 2015, das 7 às 11 da noite. Ingresso por $10, preparem-se. Barato. Bem barato. Ei, Alison, vamos pela rota turística. O que você acha? Alison? Acho que não tá te ouvindo. Acho que não. Mas boa ideia, hein? A rota vai ser mais longa, mas a vista vale a pena. Pra onde tá indo? Delos Crossing. Eu também. Você é da região? Desde pequeno. Ah, olha só. Me mudei pra Anchorage na sua idade. Delos era praticamente só nativos na época. Tlingit, Haida. Mas não visito faz 5 anos. Ah, então você veio visitar a família. Olha só, talvez você já saiba, mas os pais, eles envelhecem rápido. Tá. Ah, meu nome é Alex. Alex Gershwin. Outro Gershwin. Quê? Não o George Gershwin. Gershwin, o pianista. O pessoal costuma achar que somos parentes. Prefiro esclarecer de primeira. Ah. Como disse que era o seu nome? Só Tyler mesmo. Beleza. Mano, foi um prazer, Tyler. Prazer foi meu. Prazer todo meu, caralho. Mano, capa, você me fez derrubar água. E eu não prestei atenção na conversa. Como você tá, capa? Tudo bem? Tudo bem? E aí, mano? Como você tá, velho? Nos vemos por aí, ok? Tá. Em caso de emergência, siga as instruções do capitão. Simpático. I told ya. Eu tô bem, tu, parceira. Mano, eu tô bem. Bem. Agora que você tá aqui ao meu lado. MV Saboteur. Linhas marítimas do Alasca. Vambora. Vambora. Mano, esse jogo. Não! Não me morde! Não, Ash, não. Você me mordeu. Thank you.
basicamente, bem como eu me lembrava. Mas desbotada. Como uma polaroide que ficou na janela. Do lado de fora, ela até que é charmosinha. Charme não é o problema. Integridade estrutural, talvez seja. Você acha que tem chance de quem comprar só demolir tudo? Se alguém comprar, vai fazer o que quiser com a casa. E você nem ligaria? E você? Óbvio. Todo lugar que eu olho, eu lembro de uma das nossas aventuras. Todo lugar que eu olho, eu vejo só ela. Alison, vamos comer alguma coisa? E começar amanhã? Não. O único jeito de terminar é fazendo. Por favor. Depois eu vou explorar a área. Não tira ela, mas não dá. Ela me morde. Eu consigo ir pra cá? Eu posso ir embora? Não. Você vê a dublagem? A dublagem tá muito boa, mano. Marianne sempre mimava os pássaros. Ela gostava bem mais de animais do que de gente. Eu até entendo ela. Pois é. Ele tá me dando fome. Delícia. Vou ficar no... Você vai ficar no... Já volto. Vai lá, cola, vai lá. Igualzinho. Você gostou? Oh, você lembra disso aqui? Vai logo, Tyler. Tá um gelo aqui fora. Você tá certa. Mal aí. Vamos entrar logo. Maus! Mano, calma aí, você tá com frio? Eu também. Aliás, tá fazendo 23 graus aqui. Eu posso começar com você? Calma aí, rapidinho. Agora eu posso correr, porra! Pelo menos o barracão ainda tá de pé. Nem pensar no que pode estar vivendo lá dentro. Bom, melhor vivo que morto, né? Vai abrir? Verdade. Vamos deixar isso pra outra hora. A gente tem outras prioridades. Tá trancada mesmo. Não, tá de boa. A gente acha a chave lá dentro. Como ela pedalava por aí com essa coisa? Você acha que aquela mão de vaca ia gastar dinheiro com uma nova? É, ainda tô esperando as bicicletas que ela prometeu. O tio Ed me deu uma, mas eu mal andei nela. Eu nem acredito que elas estão aqui ainda. É, esconde isso aí, pra não assustar os possíveis compradores. Sapo! Lembra que ela sempre mandava a gente jogar o lixo no lugar certo? E ela sempre sabia quando a gente tava mentindo. Lixo no lixo ou tchau tchau planeta? Beleza, Mara, beleza. Ai, sofrera. Aposto que a gente deixou um monte de coisa legal lá. Mano, acho que tá latindo. Mano, calma aí, velho. Deixa eu explorar aqui fora e não explorar a casa rapidinho. É bem rapidinho. Juro pra você mesmo. Parece que alguém veio aqui. Engraçado. Não lembro de ver um desses quando a gente era menor. Provavelmente porque nossa mãe espantava todos. É. Ela meio que espantava todo mundo. Dá pra tirar um bom cochilo aqui. Você acha? Já tá precisando parar, Alison? Não, só tô sentada. Curtindo a vista. Não, sério. Como você tá? Cansada. Eu não dormi bem essa noite. É. E pensar que a gente vivia correndo de um lado pro outro sem parar. Pois é.
Sempre tinha um troll caçando a gente. Ou um tesouro pra achar. Imaginação é o que não faltava. Nem pra Marianne. Essa criatividade era o que mantinha a gente junto. Mesmo no final. Ela contou uma história nova, né? Lembra? Era... estranha. E como você tá? Ela que fez esse banco, né? Se tá falando isso pra me assustar e roubar meu lugar, pode esquecer. Não, eu... só lembrei de nós três sentados aqui. Eu acabei caindo no sono e acordei todo quebrado. Não me lembro da gente sentando em nenhum lugar por muito tempo. E só de pensar nisso, eu fico cansada. Vai ver, tamo velho. Pelo menos ainda tem tempo até chegarmos... na idade dela? Não, sério. Ah. Como você tá? Cansada. Eu achei que ia ter outra conversa. Eu não dormi bem essa noite. É. E pensar que a gente vivia correndo de um lado pro outro sem parar. Pois é. Beleza, Capa. Eu entendi. Sempre tinha um troll caçando a gente. Perfeitamente. Ou um tesouro pra achar. Imaginação é o que não faltava. Nem pra Marianne. Essa criatividade era o que mantinha a gente junto. Mesmo no final. Ela sai! Contou uma história nova, né? Lembra? Era... estranha. Eu não quero entrar agora não, cara. Bora. Chega de descanso. Vamos entrar. Beleza. Já faz muito tempo que a gente não senta em nenhum lugar. Como você, tá? Bacana, gente, bacana. Um assunto mó sério, sério. Vocês de brincadeiras. Tem certeza que quer ir lá? Não, você tá certo. Eu quero. Será que ainda tem peixe no lago? O tio Ed ensinou a gente a pescar aqui. Você ainda pesca? Não. E você? Todo domingo de manhã. Assim que eu pude sair de Fire Ridge, claro. Sozinho? Aham. No começo eu quase fiquei louco. Mas depois eu comecei a gostar. É bem relaxante. Sério? Sim, sério. O lago, a água, o céu. E eu, só um moleque perdido no meio de tudo. Um moleque e seu Beck? Sempre. Que delícia! Brincanagens, anda no gelo. Todo domingo? Pois é, o menino coisa todo domingo, né? Cara, tá cedo demais pra tentar atravessar o lago. Eu sei que parece todo congelado, mas tem umas partes mais finas. Vamos lá. Ah, perigo faz parte da diversão. Melhor não abusar da sorte no seu primeiro dia de volta. Menino, quem aguenta pescar sempre assim? Queria dizer que a gente tá aqui e não se pronunciou ainda. Ah, é? Maconheiro. Já vai matar os personagens. Entendi, mano. Entendi. Nenhum castor. Uma foto deles ajudaria a vender a casa. É, gente da cidade adora animais fofinhos. Conecte-se com a vida animal, mas não do tipo que estraga madeira. Não! No cu do mundo, cheio de traumas psicóticos. No cu do mundo, eu gostei dessa frase. Excelente localização no cu do mundo. Longe de qualquer vendedor chato. Longe de absolutamente tudo. Aham. É. A gente devia viver disso. É. A gente devia mesmo. Pelo menos a gente não precisa disso agora. Ainda bem. Lembra da tempestade de neve em 2004? Ela fez a gente passar horas cavando. Eu lembro que ela transformou isso num jogo. Pois é. Cavamos os túneis pra fugir do troll do gelo. Vou confessar. A gente fazia qualquer coisa se ela dissesse que era um conto de goblins. Será que abre? Ou será que é a porta principal? Adivinha. Tá trancada. Não se surpreenda, mas gente normal entra pela porta da frente. Mano. Posso falar aqui com você?
Julie! Ai, tá trancada. Na boa. Por que você ainda não tentou a porta da frente? Porque verdadeiros aventureiros nunca andam em linha reta. Joga ela daí. Lembra que ela sempre mandava a gente jogar o lixo no lugar certo? E ela sempre sabia quando a gente tava mentindo. Lixo no lixo ou tchau tchau planeta? O que você achou? Nosso tesouro escondido. Sério? Como que a gente pensou em enfiar aí? Segredos de Goblin são sempre bem guardados. Mano, ela dá dicas de lugares pra olhar. É, você fumou alguma coisa antes de sair de Fireweed? A porta tá bem ali. Mano, deixa eu ver a minha janela. Dá pra levar pra frente, frente. Bom, ainda bem que eu lembrei disso. Essa é a chave certa? Sim. Vai ver, alguém trocou a fechadura. Quem trocaria a fechadura? Ash! Não sei. A gente tá ferrado. Você tem um plano B? É. Vamos achar outro jeito de entrar. Uma porta trancada nunca impediu os goblins travessos. É. A gente tinha mil maneiras de entrar e sair da casa. Uma não come isso, não! Funcionar. Não! Não! Solta! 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 Mano, ela... Essa cachorra vai acabar fudendo o meu fone, velho. Não! Ash! Me deixa em paz, por favor. Me deixa em paz. Alguém me deu alguma coisa? Foi só follow? Imi bag pula 69. Obrigado pelo follow. Seja bem-vinde. Imi bag pula. Será que é um nome com duplo sentido? Imi bag pula, imi bag pula, imi bag pula, imi bag pula, imi bag pula. A gente devia procurar a entrada pro... Calma, menina, minha cachorra tá me comendo. Ai, foi mal. Eu tava viajando aqui. Mano, ela tá comendo minha mão, velho. Não! Gente, como eu vou trabalhar? Os goblins travessos. Fazia tempo que eu não pensava neles. Ou melhor dizendo, em nós. Mano. A gente passou mais tempo como goblins do que como crianças. Ai, lembra dos outros personagens? A bruxa da lua, o rei do gelo, o velho urso. Da maioria, talvez. Mas os detalhes, sei lá. Oh, cadê o livro com todas as histórias? Sei. Lá, nem ideia. Mas com certeza a gente acha quando limpar a casa. Quer uma ajudinha aí? Não, eu resolvo. Ok. Ai, se a gente conseguir tirar essa tábua do caminho, eu posso passar pro outro lado. Então a gente tem que dar um jeito de arrancar essa coisa. Tá presa, precisamos de uma chave de fenda.
Legal. Mano, o que vocês falaram de mim aí? Mano, rei. Tá foda, caralho. Obviamente a chave de fenda tá aqui dentro. Quando eu achar. Tá trancada mesmo. Ok. Alguma coisa aqui deve funcionar. Viu? A chave ali, uma chave de fenda. Agora só falta conseguir entrar. Espera, eu tô sentindo uma coisa estranha. E não saia desse quarto até que tudo esteja brilhando de tão limpo. Essa é a milésima vez que eu me dou mal por sua causa. Você e sua boca grande. Você tava pensando a mesma coisa, só não teve coragem de falar pra ela. Do que adianta? Ela nunca escuta o que a gente fala mesmo. Olha, eu prefiro gritar bem na cara de tonta dela do que ser uma ratinha muda. Ah, a gente esqueceu a chave. A gente tem que pôr no lugar. E se a gente esconder em algum lugar? Sabe, pra brincar. É pros goblins ajudarem a princesa, não pregarem peças nela. E se dane, você é chata. Eu só tô tentando não deixar ela pior. Uau, aquilo aconteceu mesmo? Eu não sei, mas eu também vi. Era tipo a gente compartilhando pensamentos, com a nossa voz. É mesmo, mas essa é uma memória de 10 anos atrás, né? Eu me lembro vagamente disso. Acho que sim, e... aquilo é novo, não é? É. A gente compartilhava sentimentos e tudo, mas nunca revivemos memórias assim. Por que isso aconteceu? E por que essa memória? Não sei. É bem sinistro. Estranho, mas a nossa voz nunca foi ruim. Isso não vai ser. Tô sentindo uma coisa de novo. Perto do celeiro. É, eu também. Calma aí. Mano, calma aí. Ah, não dá, eu tenho que sobreviver pra fazer aquilo. Vamos ver a sapa silenciosa. Tô indo. Quê? Para de ser chata. Eu já disse, sinto muito. Senti nada. Ok. Então você não quer ver o que eu deixei na sala do tesouro, né? Quê? Não, eu quero ver. Agora a gente já sabe onde procurar. Só falta lembrar qual que é a sapa silenciosa. Gente, quem é a sapa silenciosa? Tá. Quem de vocês tá com a chave, hein? Mano, quem será, hein? Merda, cadê a chave? Não é aí! É sério? Tá zoeira! Oh. Filha da puta! Tá bom, foi mal. Guardou bem o segredo, parça. Eu nem acredito que elas estão aqui ainda. É, esconde isso aí, pra não assustar os possíveis compradores. Poxa, eu fui pega. Mano, ele parece o Eagle do canal Neagle. Mano. Será? Eles estão bem calmos pra quem acabou de ter uma alucinação. Coisa de drogado. Deve ter acostumado. É. Tá. Mano, por que eu pegaria um pó? É. Quem deixou essa caixa aqui? Parece novinha. Não fui eu, não. Será que mais alguém passou aqui? Acho que é seu dia de sorte, passarinhos. Isso aqui é o quê, rei? Isso é piranha? Peguei. Tudo isso por uma chave de fenda? Tem uma ideia melhor de como entrar?
Quem diz aí? Pelo menos o barracão ainda tá de pé. É, mas não quero nem pensar no que pode estar vivendo lá dentro. Bom, melhor vivo que morto, né? Verdade. Não dá pra entrar por aqui. Tem mais de um jeito de entrar. Bora. Ah, é mesmo? Eu tô... Eu vou abrir o cu do... da casa. Esqueci. Mano, vocês são safados. Meu Deus, gente. Mara e rei. E o barracão de pé até agora. Pô, é... Era barulho do caralho. Tem certeza que quer entrar? Esse foi... Travou? Não travou. Tá. Gente, por favor, não façam isso. Por favor. Por favor. Nosso primeiro esconderijo, lembra? Vai saber o que tem aí embaixo. Tudo bem aí embaixo? Tyler? Ai, não teve graça! Então por que eu tô rindo? Tá, ok. Mas você ainda é um idiota. Beleza. Eu vou entrar de verdade agora. Tá. Te vejo na porta da frente já já. Tá. Vamos explorar a área. Beleza, Jojo. Olha o que... Você tá bem? O que aconteceu? Acabei de bater minha cabeça igual idiota. Oi? Quê? Onde você tá? Tai. Tô aqui fora. Mas eu te ouço na minha cabeça. Nossa voz. Ela voltou. Puta merda. Você não lembra como faz pra chegar no sapão? Acho que sim. A gente vai descobrir isso junto. Lembrou a visita, né? Aquela cena lá. Aquela cena. Ainda bem que ele agachou. Imagina se não tivesse agachado. Nossa, que perigo, hein? E eles são telepáticos. Dragões, bem à frente. É pra esquerda, eu acho. Não, calma. Estava certa, não tem nada aqui. É claro que eu tava. Era pra eu ter ganhado. Mas nem nos seus sonhos. O sorriso. Para a coleção, conquista cansada. Eu peguei dois colecionamentos, né? Colecionamento. Mas uma pessoa deu follow. Sasujiku Puter. Puter. Obrigado pelo follow, velho. Mano, eu esqueci de abrir. Calma aí. Mano, eu sempre esqueço de abrir esse caralho. Mano, sempre esqueço de abrir essa merda. Calma aí. É isso aqui. E essa pessoa aqui. Espera que tá... Pronto. Olha só, uma hora de live e ainda não abriu o caralho. Eu sempre preciso de abrir essa porra. E esquerda de novo, depois dos goblins. Mano, calma aí, deixa eu explorar a... Não, ficava à direita. Foi mal. Então eu vou pro outro lado. Uau,
Tá aí alguém que eu não esperava ver de novo. Há quanto tempo, hein? Eu preciso fazer alguma coisa. Bunda. Eu amei. E aí, desculpa, vou pular algumas pessoas que estão falando, viu? É que tá assim, ó. Tá desse jeito, assim, pequenininho o meu chat. Tá pequenininho. Você tinha razão. Claro. Um goblin nunca esquece onde escondeu seu tesouro. Nem depois de 1000 anos. Uou. A Marianne vivia perguntando da louça que sumiu. Mas um goblin não larga seus tesouros. Rosa. Tudo tinha que ser rosa. O elefante com chifre. Não desculpo. Foda-se! Achei nossa pipa. Mas acho que ela tá toda estragada. Descanse em paz, bravo pássaro. Oh, nos. Se vira, vai pra minha pica. Mas isso aí, parceira. Beleza. Passando tesouro. Lá na frente. Eu quase me convenci que nossa voz era só uma fantasia. Eu também. Mas a gente tem uma conexão. Caçador colérico. Por que eu ainda tenho medo de dizer o nome dele? Ele foi a criação da Marianne. Ela fez esses personagens. Que delícia. Eu ia fazer piada com o segundo monitor, mas fiquei com dó. É mesmo, Mara? Faz aí então, duvido. Meu ponto seu ouvido. Cadê a Ash? Isso não é conexão, isso é drogas. Tô indo. Você tá bem? Tô vivo. Bom ouvir tua voz. É. Idem. E aí, vai entrar ou não vai? Tô só me preparando. Tamo aqui. Aqui estamos. Tá. Então como a gente começa? A gente decide o que fica, o que vai pro lixo e... vê o que mais a casa pode querer mostrar. De volta ao lar. Conquista cansada. Vou ali lavar meu cabelo nesse frio do caralho. Uma honra, viu? Uau. É meio surreal. Mano, agora fodeu. É claro. Sem energia, sem luz. Nossa, tem muita coisa pra explorar! Tá, vamos lá. Prateleira e jarra quebradas. E máquina de lavar quebrada. A secadora nunca funcionou mesmo. A Marianne achava que a secadora era um desperdício. É golpe. Eu odiava estender roupa.
Já fiquei sem trocar de roupa por semanas pra não precisar estender. Eu também. Esse lugar precisa de uma limpeza pesada. Ou de um exorcista. Mas era pra não tomar banho, né? Conserto da máquina. Sankei. 555-752-3184. Robert, 555-173-8193. No Texas durante o inverno. Brooks, 555-187-9654. Muito caro. Terça? Mano, essa menina tá atrás de mim, ela vai me assustar. Aí tá. Irmã. Não tá, não tem nada pra falar com isso. A gente tem que tirar essas máscaras ou vai assustar os compradores. Ah, agora você não quer assustar ninguém com essas máscaras. São mesmo do povo Tlingit? Duvido. Eu me surpreenderia se não fossem. 20 anos atrás, todo mundo comprava falsificada. Esse banheiro ainda tem o cheiro da Marianne. Com uma boa limpeza, a gente se livra disso também. Nossa senhora. Sabão caseiro. Tá há 10 anos aqui. Incrível. Dá pra falar isso da casa toda. Nossa, tinha esquecido dos produtos estranhos que ela fazia. E como ela sempre testava tudo na gente. Como se fosse cobaia dela. O que a gente vai fazer com as joias dela? Bom, eu com certeza não vou usar. Pra pilha de doação, então. Eu olhei tantas vezes pra esse espelho, esperando que ele me mostrasse algo diferente. Delícia também, não critico. Nossa, mas se eu faço isso aqui, eu viro o próprio suor. Mas é bonita. Quando tiver arrumada. A gente era tão competitivo pra ver quem era mais alto, como se a gente tivesse algum controle sobre isso. E no final das contas, acabamos empatando. É, aqueles alongamentos doidos que eu fiz não deram em nada. Nossa, olha o tamanho da girafa, gente. Dá licença! Fita, cola, barbante. A Santíssima Trindade dos Reparos. A Marianne adorava ter alguma coisa pra consertar. Não quando era gente quebrava. Eu amo consertar coisas. Eu gostaria que ela tivesse se consertado. Eu peguei... Oi? Pera, tem que escolher rápido? Ah, não sabia, velho. Eu não sabia que tinha um cooldown de resposta, demônio. Acho que a gente nunca teve tempo de completar a coleção. Esses saíram de uma das máquinas de prêmios da loja do Vec, não é? É, você colocava uma moeda na bandejinha e aí, mágica, aparecia um adesivo. Noite Mint Flex. O que ela queria fazer com todas essas jarras? Ela usava geleia caseira como moeda pra comprar roupa. Ela fez de tudo pra conseguir pagar as contas. Bom, de tudo não. Como você se sente estando de volta? Eu achei que tivesse preparada. Mas cada hora parece uma surpresa nova. Meu coração não aguenta mais. Entendo. E você? Como tá? Mano, não sei. Eu não sei o que eu tô sentindo. Eu tô tentando pensar nisso como uma casa vazia. É. Uma casa vazia com fantasmas de verdade. Tomara que sejam amigos. Depois de... Legal.
2005. É claro. Consertar a janela. Sarah, 16 horas cancelado. Dona Dale, 11 cancelado. Rosa, 15 cancelado. Cancelado não. Ellen, 17 cancelado. Só a Dona Rosa é. Não, calma, tem um. Quer que eu mexa mais? Tem, porra. A gente te ama, mamãe. Eu também, mas não escrevo aqui. Mãe, sobre eu entrar no time de hockey? Mãe! Desculpa, o quê? Ah, agora não. Talvez ano que vem. Mas você prometeu! Se reclamar, o ano que vem vai virar nunca. Corta o meu cabelo. Seu cabelo tá bom. Mas eu quero cortar curto, bem curto. O quê? Olha, eu tô cansada e tô ocupada. A gente fala disso depois. Você sempre fala isso. A Marianne falava não pra tudo. Me deixava puto. Ela tava muito impaciente naqueles últimos meses. É, e ela ignorava tudo que eu dizia e que eu precisava. Ela também falava não pra mim o tempo todo. É, mas parecia que era pessoal. Eu nem percebi que eu sentia tanta falta do cheiro de lenha. Saudade das noites de inverno que a gente ficava aqui, tomando chocolate quente. É, a Marianne ficava tão cansada que acabava dormindo no sofá. Ah, por isso que era tão bom. Não tinha Marianne. A gente usava a nossa voz pra não acordar ela. E aí a gente passava a noite contando histórias, vendo o fogo se apagar. E a Marianne nem imaginava. Eu achei que isso aqui era uma televisão, velho. Ela tentava salvar o planeta antes do Algor fazer frio? Isso ser legal. E ele já fez alguma coisa a ser legal? Pelo menos nisso ela tinha razão. Mas também não dá pra culpar ninguém por ignorar a doida da Marianne Ronan. E o frio, hein? Tá... Deixa eu ver. 24 graus. Tá frio pra caralho, velho. Só aqui dentro de casa, né? Porque eu acho que lá fora, não. Como você tá, Juni? Você tá bem? Caralho. Examinar. 24 é frio pra você, Joe? Engraçado. Sim. Ela tirou tantas fotos. É. Como se ela tivesse que documentar cada segundo da nossa vida. Enquanto pra você, ficou até quente pra caralho, né? Não! Ela sempre entrava em concurso de fotografia. Eu fiquei em dúvida! Nossa. Tô até com vergonha. Longe de ser mini da 20. Ela guardou todos os nossos desenhos. Tem algumas coisas que talvez eu guarde. Tá. Sim, sim, porque aqui tá fazendo 6 graus. Bom pra você, velho. Bom pra vocês dois aí. Eu não lembro delas. Deve ser uma das obras-primas inacabadas da minha. Sou lixo aí dos caras. Tem duas delas. Talvez mesmo fosse a gente. De um jeito esquisito que só fazia sentido pra Marianne. As apostilas. Até essa que deu pra gente, não é? É, ela achava a gente talentoso. A gente era.
não como ela pensava. Será que ela sabia que a gente respondia junto? Era só brincadeira. A gente já sabia as respostas mesmo? Ela contava cada centavo. Nossa, mudou até o clima, mano. Meu Deus. Você me respeita, hein? Me chama de hétero, mas não me chama de sulista. Bom, porra nenhuma, tô morrendo aqui. Hétera. Bom sim, rei, cala a boca. Você tem sinusite? Meu Deus. Frio é bom, cara. Calor é terrível. Bom, se tivesse ali no meio termo entre frio e calor, melhor ainda. Oi, mãe. Desculpa que a gente quebrou o vaso. A gente não sabia que você gostava tanto dele. Temos que tomar mais cuidado e não brincar na sala da janela. Da próxima vez a gente vai tentar ter juízes. Perdoa a gente por fazer coisa ruim. Tenho certeza que estão lá. Eu vou checar no quarto lá em cima. É, também tô pedindo desculpa. A gente devia tomar mais cuidado. Tô muito triste de ter feito você chorar tanto. A gente devia brincar lá fora. Vou falar pra Ollie parar de fazer tanta bagunça. Não fazer isso de novo. Não, desculpa. O que é que você tá lendo? Uma carta nossa pra ela. Pedindo desculpas por quebrar o vaso estúpido. Lembra? Bom comportamento através do tédio. Ótimo jeito de educar. Então, ponto. Você é fresca, a culpa é minha? Quer dizer, do frio? Compra dormir junto, mas eu não tenho ninguém, então é ruim. Ah, rei, porra! Não veio dormir comigo porque não quis. Você não deixou, mas eu dormi no sofá. Legal, velho, vocês dois. Quarto da Marianne. Melhor ficar longe até a gente realmente precisar entrar. Concordo. Ok. Não consigo entrar na minha tenda. Joey, não fica assim, Joey. Mandei porque achei que a Joey iria vir, mas daí ela me odeia. Olha, levei um ad. Ê! Ad de família no chat. Que é isso, gente? De onde você saiu? Heroísmo de cabo a rabo. Ótimo nome pra um livro. Olha. Ei, o que você tá fazendo aí embaixo? O que é que você acha, hein? Vendo se tem alguma coisa nas tralhas da Marianne que vale a pena guardar. Algum progresso? Não muito. E você, hein? O que é que tá fazendo aí? Mano, eu tô planejando como dominar o mundo. Ah, de sempre. Planejando dominar o mundo. Ah, tá sonhando bem alto. Você não tem o que é preciso, Tyler. Mulher de pouca fé. Acho que já tá na hora de ir pro nosso quarto. Eu já subo aí. Então o que tem, né? Quer dizer, você não... Enfim. Não tem o que tem. Desculpa. Não dá sob, culpa do caiado. Agora sim. Lar doce lar. Ai, que bonitinho. Irmã. O que você acha, irmã? Legal, né? Tyler, me agarradinha com alguém. Se a gente não for rápido, tudo isso aqui vai derreter. Alô, câmbio. Caralho. Entendido, Alison. Eu vou agilizar por aqui. Eu não quero que o caçador pegue a gente. Câmbio. O caçador colérico. Ah, filha, ainda me dá medo. Queria conseguir esquecer dele.
Caralho. Que ódio do caído. Nojo dos pobres. Por onde vamos começar? Vai aqui. Olha, o cartão de Junô que a gente se enviou. Tão sozinhos. Quê? A gente mal tinha amigo. Tanto que tinha que escrever carta um pro outro. Nossa senhora. Oi, Alison e Ollie. A gente tá escrevendo do passado. Você é o futuro? Enfim, John não é legal pra caralho. A gente foi de bonde até lá em cima. A Ollie ficou com medo. Mentira. A gente comprou uns livros. Nossa. Mas... Olha pra essas caminhas. A gente era tão pequeno. É. Mas a mamãe foi no restaurante de noite e esqueceu eles. Foi legal. Tinha um monte de baleias na bolsa. Não tinha, não. Elas estavam na água. Bobona. Enfim, tá aqui um cartão postal pra... lembrar vocês de como a gente é legal, especialmente eu. Aí, ó, Alison e Ollie. A gente nunca deu o devido valor pra essa vista. Connery Road 12, Delos Crossing AK77477. Depois eu olho a vista com você. Caralho, olha o carrão. Caralho. Garnet de Steve Universo. Nossa senhora. Oi. Achei seu gêmeo embaixo da casa. Ele tá mal das pernas. Pernas. Alisson. Ih, esse não era o meu. Alisson. Mano, eles estavam jogando RPG. Decidi quem vai primeiro com pera, papel e tesoura usando a voz. Jogar o dado e mover a quantidade de casas que tirou. Pagar a moça do bonde pra subir ou descer a montanha. Descer a montanha de trenó. Se tirar um, jogue o dado de novo. Se tirar um de novo, pegue uma carta de um motor pra escalar a montanha com o trenó. Se tirar seis... vire o caçador colérico por 2 turnos. Imune a quedas. Se tirar 3, vire um urso por 3 turnos. Não pode andar de bonde nem de trenó em nenhuma direção. Caralho. Calma aí, velho. Olha, é o nosso jogo. Trilhos e trenós. Trilhos e trenós. Esse jogo nunca fez o menor sentido. Mesmo assim, a gente jogava todo dia. Também? Criança, né? A gente não precisava de mais do que pedras e penas. Eu jogaria Trilhos entre nós. E vocês, no chat, hein? E você aí de casa? Sempre que a gente pediu uma TV, ela voltava com uma enorme pilha de livros. Acho que nessa, ela mandou bem. Talvez você mude de ideia quando vir o catálogo da HBO. Vamos ver. HBO? Ai, tem uns brinquedos velhos que me dão arrepio. Cristo. Queima. Olha o que eu achei. O quê? Só nossa maior criação, o livro dos Goblins. É sério isso? Tava nesse baú o tempo todo? Esse monte de histórias. E eu ainda tinha mais ideias. A Marianne escreveu várias. É. Uma das poucas vezes que eu lembro de ver ela relaxada. A sapa ganha o direito de falar... menos 3? 3. O urso e a princesa, 7. A castora conserta a cabana, 11. A festa da princesa, 15. Os goblins e a caverna de gelo, 19. A princesa e os 2 ladrões, 23. A princesa faz os novos amigos, 27. A gigante pata do urso, 31. A bruxa da lua pede seu nome, 35. Os goblins enganam o caçador cólero, 39. A pelicana ajuda seus amigos, 43. Os goblins adquirem a voz da guardiã de segredos, 47. A grande sopa é punida. A grande sapa é punida, 51. Os goblins salvam a castela anciã. A cachorra anciã.
55. Os goblins irritam o rei do gelo. 59. A pelicana perdoa os goblins. 67. 3. Os goblins conhecem o troll do gelo. 67. Os goblins enganam o rato ao miscarado. 71. O Alce ensina os goblins. 75. O caçador colérico recupera sua mãe. 79. 79. Ai, meu Deus! Pera, esse é o início. Aí, esse é isso aqui. Aí. Ai. Onde que tá? Tá procurando alguma coisa em específico? Meu diário. Não sabia que tinha um diário. Pois é. Do jeito que a Marianne era, eu fiz de tudo pra manter ele em segredo. Marianne... É, naquele dia ela descobriu sobre ele. É pro seu bem. Você leu, né? Você não tinha o direito de fazer isso. Tenho o direito de fazer o que for preciso pra proteger minha garotinha. Não sou sua garotinha. Eu te odeio. Você sempre vai ser minha garotinha. E não importa o quanto você brigar, eu vou brigar o dobro pela sua segurança. Não sei como eu não percebi o que ela ia fazer. Ela falou bem na minha cara que estava disposta a me machucar só para eu não transicionar. Tyler, não tem como você saber se ela chegaria a esse ponto. Eu quero meu diário de volta. Só falta eu olhar no quarto dela. Ok, mas você tem que pegar ele, tipo, agora? O diário era importante pra mim, Alison. Escrever meus pensamentos me ajudou a entender quem eu sou. Bom, então vamos encontrar. Será que ainda tá trancado? Sempre esteve. Eu não tô muito afim de entrar lá. Eu sei. Mas uma hora vamos precisar. Eu quero o diário. Se alguma vez a Marianne já mandou bem, foi deixando a gente explorar nosso lado artístico. Você devia ter visto a cara do Ed quando eu fui pintar o carro dele. É. Aposto que o tio Ed não gostava do seu lado artístico. Se for pra ser babaca, eu prefiro que você chame ele de Delegado Brown. Nosso contato com o espaço. Como você me convenceu a te deixar colocar isso na parede? Era meu filme favorito na época. Dorama. Lá se foi meu sonho de ser uma estrela do hockey. A Marianne achava que os esportes eram muito agressivos, competitivos e coletivos. Ok, acho que vi tudo já, né? Sempre que a gente pedia uma TV, ela voltava com uma enorme pilha de livros. Acho que nessa, ela mandou bem. Talvez você mude de ideia quando vir o catálogo da HBO. Vamos ver. Tá. Quando o rei
Rei do Gelo capturou a bruxa, sua voz furiosa foi ouvida em toda a floresta. Por seus atos maliciosos, você será eternamente aprisionada ao lago. Sério? Não. Chiu, deixa eu terminar. Nunca mais sairá, nem mesmo quando benzida pela lua cheia. A bruxa da lua foi aprisionada ao lago e nunca mais tentou escapar. E daí o título? O que achou? Nada mal, né? Acho que tá ok, mas eu teria mudado o final. Quê? Nem pensar. O Rei do Gelo. Esqueci completamente dele. Claro, apenas mencionar seu nome era perigoso. O poder dele era imenso. Foda, Rei do Gelo. Foi aqui já? Espera. O que foi? Lembra disso? Ah, infelizmente. Solucione meu enigma para obter o direito de entrar no santuário da princesa. Nada que um bom empurrão não vá dar conta. Tá bom, a gente pode ir na ignorância, mas não seria mais divertido a gente resolver o enigma, hein? Divertido não seria bem a palavra. Ok, se a gente quebrar a porta, vamos ter que consertar pra vender a casa. Então pelo menos tenta não quebrar. Tá com o livro dos goblins? Tô. Passa pra cá. O que que você tá procurando? A imagem que tá na porta. Tá me fazendo pensar numa história do livro. Uma que a Marianne escreveu. Sua memória é bem melhor que a minha. Bom, o livro dos goblins é a criação minha. E você nunca deixa ninguém esquecer disso. Achei. A história sobre a festa da princesa. Dá uma lida. Os símbolos podem representar alguma coisa na história. Ai, meu Deus. Memórias fantasma, símbolos em livros. Ah, tá, já eu teria aquele mesmo. Que dia estranho. Que infância estranha. Touché. Ai, calma, vou ter que ler mesmo pra... Eu, tu mesmo, rei. Ai, livro dos goblins. Tá. Use a princesa, era uma vez... Numa floresta antiga e remota, um velho urso que estava na beira do rio tentando pegar salmões a caminho do local de procriação. Assim que conseguiu um salmão especialmente graúdo, ele ouviu uma mulher gritando por socorro. Ele pensou em ignorar e comer o salmão, mas quando ela gritou de novo, ele foi investigar. Após uma breve caminhada, ele encontrou uma princesa agarrada num galho alto de uma árvore enquanto um lobo rosnava e tentava mordê-la do chão. Normalmente... O velho urso não se meteria numa situação daquelas. Afinal, ele também era um predador e entendia que o lobo precisava caçar. Mas ele ficou encantado. Encantando com a beleza da princesa. Encantado, né? E soube que precisava ajudá-la. Ele soltou um grande rugido e ficou de pé, estendendo-se ao máximo. O lobo rugiu e ameaçou com os dentes. Mas o urso rugiu novamente, fazendo outro animal fugir floresta dentro, com um rabo entre as pernas. O velho urso se apoiou nas quatro patas novamente e encarou a princesa. Ela o olhou assustado. Pode descer, disse ele. Como posso ter certeza que você não me salvou só para me devorar? Perguntou a princesa. Essa é uma suspeita justa, admitiu o velho urso, mas prometo, não vou devorá-la. A princesa não tinha motivo para confiar no velho urso, mas ela tinha olhos gentis, então ela desceu da árvore lentamente. Ao chegar no chão, o sol observou, então ela presumiu que não seria devorada naquele dia. Obrigada, disse ela ao urso. Velho, por nada, disse ele. Posso acompanhá-la à sua casa? Claro, disse a princesa. E assim a princesa e o velho urso andaram juntos pela floresta até a grande cabana. Daquele dia em diante, a princesa passou a encontrar presentes do caso... Do salmão fresco, punhado de frutinhas maduras, uma flor que acabara de desabrochar numa primavera quando um degelo
repentino inundou o caminho da casa da princesa. O velho urso abriu e a carregou nas costas através do rio. O velho urso começou a achar que a princesa deveria ser sua parceira, já que ela não tinha parceira e precisava de alguém. Ele poderia dar uma toca muito mais adequada para ela, pegar peixe para ela e protegê-la de lobos. Em troca, ela escovaria seu pelo, cataria frutinhas sem amassá-las e coçaria a parte das costas dele que ele não alcançava. Além disso, tendo em vista a forma como ela cuidava dos goblins, ela seria uma mãe excelente para seus filhotes. Certo dia, o velho urso apareceu com um anel de abeto e pediu que a princesa fosse sua noiva. Sinto muito, respondeu a princesa. Você é um ótimo amigo e aprecio tudo que você fez por mim. Mas não posso me casar com você. Você é um urso. Eu sou uma princesa. Isso nunca funcionará. O velho urso ficou arrasado. Ainda podemos ser amigos? Perguntou ele. Sempre seremos amigos, garantiu a princesa. Mas nunca vou me casar com você. O velho urso e a princesa continuaram sendo amigos. E um ano depois, ele tentou pedir em casamento de novo, mas foi rejeitado mais uma vez. Isso se repetiu um ano depois e novamente no ano seguinte, até que a princesa finalmente disse: Velho urso, você é um amigo querido e eu sou grata por tudo que fez por mim. Mas eu preferia ser entregue aos lobos a casar com você. E nunca vai mudar. Os dois goblins que moram sob a minha casa ocupam todo o meu tempo. E não preciso de mais ninguém além deles. O velho urso ficou profundamente magoado com aquelas palavras, mas foram suficientes para fazê-lo parar com os pedidos. Eles continuaram amigos e ele continuou a presenteá-la com salmão fresco, frutinhas maduras e flores novas. Mas o velho urso nunca mais pediu a princesa em casamento, por mais que tivesse vontade. E foi assim que a princesa fez amizade com o velho urso e como ela recusou. Minha ideia foi com Deus por um minuto. Não precisa ler tudo isso não, é só a festa. Ainda tá lendo essa bosta, mas é bom ler, às vezes eu li tudo, mas não lembro de nada. Tá. Que eu tenho que fazer? Princesa. Tá. Era uma vez uma floresta remota. Era uma floresta antiga e remota. Tem floresta aqui? E que é isso? Isso é um lobo? Era uma vez numa floresta antiga e remota, o velho urso que estava na beira do rio tentando pegar salmões. Caminho local de procriação. Assim conseguiu salmões, provavelmente graúdo. Ele ouviu uma mulher gritando por socorro. Ele pensou que não daí começou a mamar, mas quando ele gritou de novo, ele foi investigar em breve o caminho dele enquanto a princesa agarrada num galho de árvore enquanto o lobo rosnava e tentava a mordê-la do chão. Mano, o que é isso? Normalmente o velho não se meteria numa situação daquela. Afinal, ele também era um predador e entendia. Não entendi o que tem que fazer nisso. Salmão. Tem coisa aqui? Mas o que eu tenho que fazer, velho? Posso falar uma coisa, não é dica, que vai dar resposta, minha internet tá um cu. Não. Tem certeza que vai conseguir resolver isso? Mano. Preciso de mais tempo, tá bom, irmã? Acabei de começar, me dá um tempo. Tá bom, mas vou estar aqui quando você admitir sua derrota. Nunca! Acho que eu vou arrombar essa porta.
Certeza? Não faça isso. A gente isso. não tá com pressa e vai ter que consertar. Não, vamos resolver. Tá bom, mais uma vez. Calma, eu tenho... Vai com 5 anos de delay mesmo. E a história da festa, Joe, e pronto, não falo mais nada. Você me deu dica! Ah, mano, é isso aqui? The Princess Party. Ah, não, mano. Eu achei que era... Nossa senhora, quanta coisa. Quanta coisa. A festa da princesa. Ai, ai. Era uma vez numa floresta antiga e remota, uma princesa melancólica. O motivo de sua melancolia era por um ano ter se passado desde que fugira de casa, sentindo sua aura entristecida. Seus amigos florestais foram visitá-la, guiados pela pelicana. Piedosa e atenciosa, e reunidos pelo alce. Resoluto e preparado, o velho urso compareceu com suas afiadíssimas garras, junto com a grande sapa, falante como de costume. Até mesmo o nobre rato almiscarado, que preferia sair à noite, deu ar da graça. Terminou mesmo? E se a gente pensasse nisso junto? Não? É, eu posso tentar de novo. Ou se ofereceu como meio de transporte para a princesa, prometendo que lobo algum fosse cruzar o caminho dela, e assim os animais a levaram para o Vale das Fadas, onde uma festa maravilhosa foi organizada. Havia um buffet de frutos do mar servido pela pelicana, concedido pelo seu bico infindável. O ar estava repleto de brilhantes luzes de fada arrumadas pelo alce assim que o céu nublou-se. Os refrescos borbulhantes eram preparados pela sapa, sempre cortês. Apenas o rato mascarado não ofereceu algo de seu feitio, optando por escolher frutos alheios. A princesa se divertiu muito na festa, tanto que até se esqueceu de agradecer os amigos. As fadas repararam nesse fato e pregaram uma pequena peça quando a princesa foi abrir seus presentes. Se deparou com 3 caixas idênticas de seus amigos. Confusa, ela virou para eles e surpresa. Seus companheiros haviam desaparecido. Por não ter dado valor aos seus amigos, disseram as fadas travessas. Nos escondemos de você, mas como adoramos uma boa brincadeirinha, propomos o seguinte. Adivinhe quem lhe deu cada um desses presentes, seus amigos. A princesa abriu a primeira caixa dentro de uma tocha, a qual revelaria a verdade quando acesa. Bem, contemplou a princesa. Alguém deseja que eu nunca me perca na escuridão da floresta e que eu sempre possa distinguir o certo do errado. Que de meus amigos me apresentaria algo assim? Ela abriu a segunda caixa. Dentro havia uma espada mágica que saltaria das mãos do portador para defendê-lo. Bem, contemplou a princesa. Alguém deseja que eu esteja sempre protegida de qualquer perigo? Que de meus amigos me presentearia algo assim? Ela abriu a terceira caixa. Nela havia uma bolsa de moedas, a qual sempre forneceria dinheiro caso seu detentor verdadeiramente precisasse. Bem, contemplou a princesa. Alguém deseja que eu sempre tenha como comprar comida para me alimentar e roupas para me aquecer. Quem de meus amigos me apresentaria algo assim? Sei lá, menina. Não! Alguém deseja que eu nunca me perca na escuridão da floresta e que eu sempre possa distinguir o certo do errado. Mano, eu tenho que ler essas porra aqui pra saber, viado. Me
Eu desejo que eu nunca venha na escuridão da floresta e que eu sempre possa distinguir o certo do errado. Não! Meu Deus, eu dei... Eu tava sem querer. Mano, quem daria esse presente aqui pra ela? Nunca, que ela nunca se perca na escuridão e que sempre possa distinguir o certo do errado. Cara, obviamente, o urso, né? Quem tava nessa bosta aí? Quem tava? Tinha a Pelicana, o Alce, o Velho, a Sapa e o Rato. Mas tem 4 meninos aqui. Ah não, tem 5. Vou precisar, né, safada? Deu até a Titab. Sim. Ah, mano. Irmã. Acha que tá mais perto de uma resposta? Preciso de mais tempo. Tudo bem. Tô aqui se quiser discutir ideias. Sapa ganhou o direito de falar. Era uma vez numa floresta antiga e remota. Uma grande sapa que vivia em uma pequena lagoa. Ela era uma criatura bem pacífica e passava muito seu tempo... Ah, gente, não vou ler essa porra, não. Ah, foda-se, eu desisto, eu não vou fazer isso. Acha que tá mais perto de uma resposta? Você nem leu a última, foda-se, irmã, me ajuda, eu cansei. Eu acho que preciso de ajuda. Ok, vamos pensar com calma. Tá, eu li a história, o que eu devia ter aprendido com ela? Olha pras rodas, os símbolos são os mesmos que os animais da história. É, e a princesa tinha que adivinhar quem deu os presentes pra ela. Isso! Aposto que a gente tem que fazer a mesma coisa. Com a tocha, ela devia servir para revelar a verdade e separar o bem do mal. A Marianne bem que estava precisando de uma. O animal que a gente tem que achar meio que parece um juiz... Ou um policial. Não tinha nenhum policial na história. Mas talvez alguém que siga as regras? É, eu vou continuar procurando. Gente, eu tô querendo tudo! Eu tenho que ler tudo. Me dá esse backseat, por favor. Eu tô pedindo. Eu tenho que ler tudo. Não. Só presta atenção. Rei, como eu vou prestar atenção nesse caralho, rei? Eu vou prestar atenção nessa porra. Alguém deseja que eu nunca me pegue na escuridão? Ai, meu Deus. Quem será? Mas não fala nada, rei. Não fala nada na livro. Fala nada, caralho.
Ele não fala nada, cara. O único que me vem à cabeça é o urso. De se proteger disso aqui, ó. Pra nunca se perder na escuridão. É o único que me vem. De resto, não tem nada. De resto. Joe, eu sei que tá frio, mas pensa. Lê a última parte dessa bucetuta. A princesa pensou em seus amigos e com um sorriso no rosto, um olhar resoluto. Disse: fadas, ele sim cortesia, mas apreciou tudo o que meus amigos deram e fizeram por mim. Ela solucionou enigmas das fadas e elas, pasmas, tiveram que estourar a festa no piscar de olhos. A princesa abraçou e agradeceu os animais um por um pelos presentes, pela festa e por tudo que fizeram para ajudá-lo desde que se mudou para a floresta. E foi assim que a princesa celebrou seu primeiro... Eu pulei essa porra. É, eu pulei. Não adiantou de nada também. Irmã. Eu vou desmaiar. Ai, ai. Nossa, eu adoro puzzles, sério. Cachorro nem tem castor, gente. Gente, eu não sei o que fazer. A menina deu uma dica. Não lembro. Mano, isso é um rato. Terminou mesmo? Não. E se a gente pensasse nisso junto? Irmã. Não. Não posso arrombar essa porta. Pena. Foda-se.
Alô? Obrigado. Terminou mesmo? E se a gente pensasse nisso junto? É, eu posso tentar de novo. Terminou mesmo? E se a gente pensasse nisso junto? Não. É, eu posso tentar. Coruru! Eu tô me irritando. Esse jogo não era pra me irritar. E se a gente pensasse nisso junto? Não, não quero! É, eu posso tentar de novo. Confia porra nenhuma. Eu não quero mais fazer isso aqui, irmã. Acha que tá mais perto de uma resposta? Eu acho que preciso de ajuda. Vai! Vamos pensar com calma. Nossa, tenho 21 anos e eu ainda não consigo resolver um enigma feito pra crianças de 11. A gente só tem que pensar como a Marianne. Eu tenho 17. Fico até feliz por isso não ser natural pra gente. Eu quero conversar com ela. Tenho 21 anos e eu ainda não consigo resolver um enigma feito pra crianças de 11. A gente só tem que pensar como a Marianne. Fico até feliz por isso não ser natural pra gente. Os presentes. Alguma ideia sobre a tocha? Eles mencionam luzinhas de fada na história. Pode ter relação com isso. Aí um dos animais deu uma espada pra ela. Deve ter sido um presente de alguém que queria proteger ela fisicamente. Tô travado com a bolsinha de moedas. É, nenhum dos animais era muito rico. Talvez não seja sobre o dinheiro. Talvez seja sobre ajudar alguém que tá precisando. Poxa, galera, última dica, caralho. Esqueci. Fez clique, mano. Terminou mesmo? E se a gente pensasse nisso junto? Mano... Eu ouvi um... É, eu posso tentar de novo. Terminou mesmo? E se a gente pensasse nisso junto? Fez clique. É, eu posso tentar de novo. Terminou mesmo? Ai. E se a gente pensasse nisso? Mano, o que ela falou da espada? Espada. Não. Mano, proteger ela fisicamente. O urso. É, eu posso tentar de novo. Entramos. Hã?
Depois de tantos anos, eu esperava que isso fosse parecer uma vitória. Fala por você. Eu que resolvi o enigma. Tô sentindo que você não vai me deixar esquecer disso. Por onde acha que a gente deve começar? Não sei. Onde nessa bagunça ela esconderia os pensamentos de outra pessoa? É, eu queria ter resolvido sem dica. Direto pro lixo? Não, a gente consegue vender na internet. É. Será que o colecionador de pinturas de palhaço do John Wayne Gacy compra? Ela e a Tessa eram BFFs. Até não serem mais. O que aconteceu? Ou a Tessa cansou do mau humor da Marianne, ou a Marianne cansou dos julgamentos da Tessa. Então ela ficava aqui espiando pela janela, desenhando a gente enquanto a gente... Achei! Eu sabia! Que legal! Sabia, porra! Você acha que ela leu? Óbvio! Ela era mó intrometida! Tyler. Que é? Olha. O quê? Onde é que você achou isso? Tava na mesa dela, com outros papéis. Como assim? Você tá de brincadeira. Olha, a gente tem que tomar cuidado pra não pensar demais nisso. Mas não faz sentido nenhum. Ela era louca, não era? Ela ficou brava porque eu cortei o cabelo? Ela me atacou porque eu cortei meu cabelo? Ela surtou e atacou você. A gente viu. Então que porra é essa? Eu não sei. Eu não sei. Tyler, vem aqui. Ela não pode fazer isso comigo. Não agora, quando eu finalmente entendi algumas coisas. Bom, esse foi seu primeiro erro. Achar que o mundo faz algum sentido. 10 anos enterrada. E ela ainda acha um jeito de irritar a gente. É... Acho que eu preciso de um ar. Tem certeza mesmo, mesmo? Eu tenho. Vai!
Ok. Então lá vai. Uau. Já acabou? Já. Ficou muito legal. Sério? Uhum. Eu tenho que mostrar pra mamãe. Ela tá tão triste esses dias. Mais que triste. Ela tá assustadora. Mas não essa noite. Foi quase uma festa. Valeu, Alison. Não tem que me agradecer. Você é minha irmã. Eu me sinto mais como seu irmão. Irmã, irmã, a gente cuida um do outro. Mas tenho quase certeza que eu te dei um péssimo corte de cabelo. Mãe? Mãe? Oi, Vitor. Deus. Que bom que achamos seu diário. Também acho. Acho que ela só estava tentando entender a situação. É, bom, ela podia perguntar. Eu não era um projeto de pesquisa, eu era filho dela. Sobre o livro. Criando sua criança transgênera. Você sabe como esse tipo de livro era raro em 2005? Ela estava tentando descobrir como me apoiar? Talvez. Mas ela não estava. Ela nunca... Não faz nenhum sentido, eu sei. Você ter cortado o cabelo foi o que irritou ela, né? Alison, ela leu meu diário. Ela já sabia. Não foi meu cabelo. E se a gente estava errado, então... Porra. Você acha que ela leu? É possível que ela nem tenha mexido no diário. E que as coisas são o que a gente sempre achou que fossem. Mas se ela leu e não forem... Pô, Tyler. Tá, a gente pode estar errado. Mas de que adianta questionar isso agora? Bom, além de não ter que viver pensando que minha mãe tentou me matar por eu ser quem eu sou? Tyler, eu sei que você quer encontrar alguma coisa. Algo que vá dar um sentido pra tudo. Mas ela era maluca. Então é isso. Ela era maluca. E ficamos assim. Acho que seria melhor se a gente só tentasse superar. Por que a gente não fala com algumas pessoas? Pra ver se o livro faz sentido pra elas. As pessoas não querem falar sobre a Marianne. Fingem que aquela noite nunca aconteceu. Tô apedrada pra caralho, gente.
E a Tessa? Ela era a amiga mais próxima da Marianne. Vamos perguntar pra ela? Claro. Mas já te aviso que ela é muito sensível sobre esse assunto. Bom, talvez ela fale comigo. Eu sempre fui o favorito dela. Foi o favorito, não é mais. Mas a gente tem que ir pra loja mesmo. Pegar umas coisas pros reparos. Ótimo. Duas gaivotas, um pedaço de pão velho. Acho que eu não gosto dessa analogia. Olha só, eu sei que você não quer falar sobre isso. Mas tá na cara que você não vai ficar satisfeito até a gente falar. Então vamos conversar. Eu tava pensando... Hum? A gente precisa de tanta pressa pra vender esse lugar? Já falamos disso. E concordamos que é hora de deixar tudo pra trás. Eu sei, confia. Não tô falando pra ficar aqui muito tempo. Só o suficiente pra ter respostas. E você acha que essa casa tem essas respostas? Talvez não, mas pelo menos é um começo. Bom, seria uma pena se tivesse algo pra encontrar e fosse pro lixo. Que tal? A gente continua, mas mantém a casa à venda. Se a gente achar que precisa de mais tempo, aí a gente conversa. Ok. Você tá inquieto o dia inteiro. Tem mais alguma coisa acontecendo? Não é nada, não. Tenho certeza que tem. Só queria a gente na mesma vibe. Achei que a gente já tava na mesma vibe. Vender essa casa o mais rápido possível e seguir em frente. Olha, eu já expliquei por que isso é tão importante pra mim. Por que você ainda tá batendo o pé? É só que como você evitou esse lugar pelos últimos 3 anos, eu pensei que você não gostaria de passar mais tempo aqui. Ah. Então é disso que se trata. Talvez um pouco. Sim. É que... você se formou faz 3 anos. E é a primeira vez que a gente se vê pessoalmente. Não é que eu não queria te ver. Eu só... não tava pronto pra ser o Tyler em Dallas Crossing. Eu tentei te visitar, sabia? Eu tentei ir pra sua formatura em Fireweed. Eu queria fazer um bolo de caixinha zoado e tirar fotos em poses bizarras. Eu sei. Mas você me deu mó gelo. Tudo que eu consegui foram respostas meia boca ou ser ignorada. Olha, eu não queria ver ninguém. Eu tava começando a testosterona. E... aff, nossa. Eu tive um monte de espinha. Fiquei super emotivo. E os cheiros? Alison, o cheiro. Homem cheira mal. Eu sei. Eu namorei alguns. Olha, eu precisava de um tempo pra me entender antes de esperar que os outros entendessem. Isso faz sentido? Faz. Faz sentido. E aí, temos um plano? Temos. Perguntamos por aí sobre a Marianne e cumprimos o cronograma de reparos. Se é o que você precisa, ok. Combinado. O Diário de Ollie. Faz tempo que eu não ouço esse nome. Eu era a única pessoa que te chamava assim? Na verdade, não. Foi meu nome em Fireweed por um tempo. Até eu mudar pra Tyler. A maioria do pessoal aceitou de boa a mudança. Mas nem todo mundo. O que você quer dizer? Tinha um aprendiz que nunca me chamava de Tyler. Ele não queria minha ajuda. Ele não queria a ajuda de ninguém. Sinto muito. A propósito, eu gosto do nome Tyler. Valeu. Gente, já volto.
Voltei. Ei, você quer conversar? Tá tudo bem com você? Nome arriscado, Diário de Oli. Tanta. Não, poxa. Ah, tudo bem, mano, tudo bem. Eu vou ler um diário. A mamãe e a Alison brigaram de novo. Pelo menos não sou a única que a mamãe tá enchendo. A mamãe pareceu com inveja só porque a gente não falou o que ia fazer na floresta. A Ali acha que a gente devia falar sobre ela, pra ela, sobre nossa voz. Eu acho que ela já sabe. A mamãe ficou chateada quando perguntei se podia entrar no time de hóquei. Como se fosse errado fazer esporte de menino. Vou pedir mais vezes. Semana que vem eu tento de novo. Ela falou não de novo, que raiva dela. Por que ela sempre fala não? Por que ela nunca me deixa fazer o que eu quero? A Alison e eu começamos a escrever uma história. Na verdade, mas a Alison, ela não gostou quando eu tentei mudar as coisas. Porque um dos goblins não pode ser um goblin, menino. Eu vi Star Wars ontem. Pera, tinha... Não, não tinha. Calma. Não tinha... Ah, tá, não tem. Eu vi Star Wars ontem na casa do Bob. O look é muito legal. Mas a mamãe descobriu que a gente assistiu e ficou brava. Ela disse que gloriava a guerra. Uom, uom. Uom, uom. Sábado 5 de fevereiro de 2005. Será que a mamãe ficaria feliz se eu fizesse tudo que ela mandasse? Quando ela olha pra mim, ela não me vê. Queria poder mostrar quem eu sou pra ela. Queria poder fazer ela entender. Eu acho que ela não quer. A Alison me falou de novo que a mamãe tá brava com a gente por culpa minha. Ela é muito puxa-saco. A mamãe falou tão pouco com a gente nos últimos dias. A Alison disse que viu ela jogar fora a página do livro dos Goblins. 1 de março de 2005. Pásticozinho. Pástico. Faz isso, faz aquilo. Cansei da voz dela. E cansei desse nome bobo também. Eu sou Oli, o Goblin. Acabou? Se fechar o olho, quase dá pra esquecer que Delos Crossing fica a alguns quilômetros. Tenho certeza que a Marianne tentou. Não a culpo. Vamos lá fazer umas compras mais tarde. Você tá pronto? Tô, mas eu tava curtindo bastante meu dia sem nenhum babaca. Só mais um pouquinho e a gente vai estar livre de babacas pra sempre. É, aí já é pedir demais, né? Uma bela vista, né? Eu esqueci como é bonito. Lembra quando a gente tentou atravessar o lago depois que ele congelou? É claro. Como é que eu ia esquecer? A Marianne deu um sermão de uma hora. Pelo menos ela não estava errada, né? Foi bem perigoso. Se a gente caísse... Tchau, goblins. A gente cresceu nesse lago. A gente sabe identificar gelo fino. Gelo grosso. Eu acho que eu gostaria de terminar num lugar assim. Só não aqui. Um lugar com mais árvores do que pessoas? Exatamente. É só ter em mente algum plano diferente do que a Marianne fez. Já tô resolvendo. Com meu diploma, eu vou conseguir um emprego de guarda florestal. Depois de passar um tempo em Junot? É, a resposta ainda é talvez. Pelo menos a geleira ainda tá lá. Eu imagino que tipo de história ela poderia contar. Sabe, se pudesse falar. Lembra da caverna de gelo? A toca do velho urso? Essa mesmo. Seria uma base secreta perfeita se a gente encontrasse ela de novo.
Você acredita que eu procurei alguns anos atrás? Jura? Mentira. E aí? A gente achou, mas a entrada desabou. Ai, que droga. O safado rei. Belo anel. Presente do seu namorado? Ah, para. Eu já disse que não tô com ninguém agora. Não me enche, vai. Por que parece tão familiar? Foi um presente do Ed. Ele mandou fazer os dois ao mesmo tempo. Os dois? Ah, tá. É. Esse anel deveria estar ligado ao que ele deu pra você, de um jeito espiritual. Você acredita nisso? Tipo, se a gente estaria ligado de outra maneira metafísica? Sei lá, diferente daquela que já permite a gente compartilhar pensamentos? É, justo. Pô, se existe telepatia, obviamente existe isso também. Eu acho melhor a gente ir embora. Achei que você nunca ia querer sair daqui. É, foi mal. Vistas como essa, eu me perco nelas. Pode ir indo. Eu te alcanço. Eu preciso responder uma mensagem. Ah, a minha irmã. Toda conectada. Parece que temos um invasor. Mas que porra? Que é isso? Você tem 5 segundos pra me convencer a não defender a minha casa. Sua casa? 5, 4. Eu sou o Tyler. Não conheço nenhum Tyler. 3, 2... Sam! Ali? O que tá fazendo aqui, menina? E essa é nossa casa. Eu falei com você? Sam, abaixa essa arma. Esse é o Tyler. Meu irmão. Seu... irmão? Ah, merda. Ah, eu acho que eu ouvi falar disso, mas... eu nunca... Porra! Você parece um homem de verdade. Você também, Sam. Você me entendeu. Só não sei como conseguem fazer uma mulher parecer tanto um homem. Não uma mulher que se parece um homem, Sam. Um homem. Um homem. Igual a você. Ah, merda. Acho que fui um otário de novo. Vocês têm que desculpar o velho aqui. Não, não desculpo. Ah, fala sério. Vocês crianças ficam mudando as regras. A gente não acompanha tudo. É só respeitar que as pessoas são quem dizem ser. Não é tão difícil. Não, não é, mas é que... demora um tempo pra acostumar. Se acostuma, porque a gente não vai a lugar nenhum. Então, o que você tá fazendo aqui, exatamente? Ah, é que... é só ficar quietinho. Eu tenho ficado de olho no terreno pra vocês dois. Arrumando o telhado, o encanamento, essas coisas. Obrigada, Sam. Que isso, não, é... não é nada demais. É que a mãe de vocês era muito especial. Ela merecia mais do que... o que teve. Você que ajudava a Mary Ann com as reformas na casa e tal, não é? Ah, sim. Já que a mãe de vocês não tinha um homem da casa, eu resolvi ajudar na manutenção. Aff, antiquado você. Valeu. Imagino que ainda estejam querendo vender a casa. Mano, esse cara... esse é o plano. E, aliás, dá suas chaves. Já que, pelo visto, você trocou as fechaduras. Claro, sem problema. Mas vocês vão vender a casa da sua mãe? Tem certeza? Bom ou ruim? É tudo o que vocês têm dela. Não, não vou ser grosso com um moleque. Nem tudo. Aposto que a arma que ela usou pra tentar matar a gente tá por aí. Tyler! O quê? O que o Tyler quer dizer é que nós dois precisamos começar do zero. É, claro. Esse lugar deve estar cheio de lembrança ruim. Mas talvez umas boas também.
Você conhecia ela bem? Não tão bem quanto achava. Quando eu soube do que aconteceu, eu achei que estavam brincando. Te pegou de jeito, né? Você não faz nem ideia. Tem gente que diz que previu. Eu não. Ixi. Você ajudou com a porta dela? Cala a boca! Que porta? Do quarto, aquela com enigma. Ah, vocês ficavam entrando direto, não davam privacidade. Conseguiram? Aham. Antes tarde do que nunca. Eu mesmo nunca consegui. Não que eu quisesse. Imagina. De jeito nenhum. Desvendaram os segredos da Mary? Olha, pode ter sobrado um ou outro. Ele tá de porre. Eu quero saber o que, é que ele vai falar. Ali, tá me ouvindo? Dai, não dá pra fazer isso enquanto estamos falando com mais alguém. Mas já deu disso. Ele tá de porre. Ele tá sempre de porre. E, sei lá, vai que faz ele falar mais. Não, para. Já acham a gente bem estranho. Tá tudo bem com vocês? Sim. Não. Ah, tá bom. E aí também não consegue? Legal. Já deu, bora. Acha que é só isso que ele vai falar? Bêbado assim não vai ajudar em nada. Eu já fiz todas as perguntas. Tá, a não ser que te tenha mais. Então. Bom, a gente tem que ir pro mercado e... O tio Ed tá esperando uma visita. Então... Claro. É, tá. Podem ir vocês dois. Sam, nós três precisamos ir. Claro. Eu tô cheio de coisa pra fazer e... Muita coisa pra fazer na lista do velho Sam. Vocês não querem deixar o Brown esperando, é. Valeu por tomar conta desse lugar. Ah, tudo bem. Eu... Me chamem se precisarem de alguma coisa. Qualquer coisa. Ouviram? Sam? Sam, as chaves... Era apaixonado? Ah, é, claro. Claro, tá aqui. Esse lugar era importante pra sua mãe. Era quase como se fosse parte dela. E é como se parte dela ainda estivesse viva aqui. Tomara que essa casa não se transforme numa psicopata assassina que tentou matar a gente à noite, né? Ah, é. Bom, se cuidem, crianças. Vocês dois. Nossa, mano, ele é muito... Então... Grosso. Tá, a gente tem muita coisa pra fazer. Beleza. Vai lá. Eu já tô indo também. Por mais que ele tenha motivo... Ele é bonito, né? Pois é.
pronto pra Veni Vidivec? Tô pronto pra falar com a Tessa. Só lembra que sua memória sobre ela tá 10 anos desatualizada. É, não estaria se ela tivesse falado comigo enquanto eu tava em Farweed. Mas ela não falou. Nossa senhora. Então esse deve ser o Michael. Irmão. Sou a Alison. E aí? Oi. Você não tá de folga hoje? Tô sim. A gente veio comprar na loja. Tyler, esse é o Michael. Aquele meu colega de trabalho irritante que eu comentei. Eu tava junto quando você descobriu vodka de marshmallow e chope de vinho. E você só me considera um colega irritante. Poxa. Relaxa. Ela me disse que não ia aguentar morar nessa cidade sem você. Tô feliz em finalmente te conhecer. Ela fala de você o tempo todo. Até sinto que a gente já é íntimo. Então, vocês iam pegar umas coisas pra casa? Pois é, a gente decidiu que era mais fácil ficar por lá. Vamos dar um jeito nela mais rápido, se tivermos que morar lá. Pois eu apoio essa eficiência. Eu não vejo a hora da gente sair logo daqui. Como é que é? O Michael também vai pra Junô. A gente tá pensando em dividir um AP. Ah, legal. Como assim pensando? Acho bom você não me deixar na mão. Tem vezes que meu único incentivo pra sair da cama é marcar mais um dia no calendário. Ah, ok, relaxa. A gente vende a casa e aí vocês vão poder ir embora. Pode ter lugar pra você também. É claro, quanto mais Ronans, melhor. Eu tô estudando gastronomia, então a comida vai ser boa. E olha, só ronco quando tem alergia. Ou beisebol. Não dá pra dizer não pra isso. Tudo bem aí? Nossa, tô acabado. Acordei às 4 da manhã pra pescar. Que dia cansativo. Ah, você gosta de pescar? Sim, tem um lugar chamado Buraco do Abutre. Eu vou lá toda semana. Fica 1 hora de carro, mas é super calmo. Ainda mais indo de manhã. Cala a boca, eu ia lá toda hora. Sério? Juro. Aí, se quiser ir junto qualquer dia, é só avisar. Eu não vou ligar. Boa. Tem gente que dá uma de Smeagol com lugar bom pra pescar. Olha só vocês. Se enturmando falando do jeito mais chato de matar um animal. Ela tá com inveja porque não consegue pegar um peixe. Nem sequer enchendo o lago de veneno. Não tô... Deixa pra lá. Tyler, é bom a gente fazer logo as compras. Tá. Tô por aqui se precisarem. Ei? Hey. O futuro prefeito de Delos Crossing. O Tom Vec? É. É tão surpreendente assim. Ele é dono da única loja de Delos Crossing e conhece todos os velhos da cidade. Ah, eu acho. Ele nunca me deu a impressão de ter ideias. E ele não é exatamente carismático. A Tessa tentou tirar aquele letreiro uns anos atrás, mas o Tom pôs de volta. Ele ama esse slogan brega. Veni, vidi. Ah, agora entendi. Até que é engraçado, na real. Isso tá aqui faz anos. Mal aí, por não manjar de Júlio César aos 11 anos. E eu devia estar muito ocupado desviando das suas bolas de neve pra perceber, né? Não me provoca. Café da Tessa. Olaf. Joey, tá bonita hoje, hein? Obrigada, velho. Ei, olha! Olha! Esse aqui é o meu tomoinho! Sacou? Porque é um domo. Você vai cair, boba! Foi engraçado. Eu não acredito que você não riu. Aquilo foi hilário. Nem tanto quanto a sua cara emburrada quando eu não ria das piadas. Eu adorava te provocar. Era o mais legal. E o da quarta, cadê? Quê?
Nossa, quanta coisa. Que susto! Você me pega toda vez. Eu sou ligeiro mesmo. Eu nem vi ele, velho. Café da Tessa. Tessa. Especial do dia. Tinha movimento pra demolir esse parquinho? É. Os turistas reclamavam que não era seguro. Ah, bebezões. Parquinhos são um belo experimento de seleção natural. É. E felizmente Delos Crossing não quis gastar com a reforma. Especial do dia. Rolinho primavera de salmão com arroz frito ao alho. $7. Pedaço de bíbica. $2. Você falou café da terça. Eu falei da terça, menino. Bobinho do caralho. Eu quero pedir o tocino crocante. E macarrão e rolinhos primavera. E pode ter bolo de coco de sobremesa? Calma, calma, meus goblins famintos. A gente tem que deixar comida pros outros clientes. Mas a tia Tessa falou que a gente pode pedir o que quiser. Saudade da comida da Tessa. Ela ainda faz os... Ai, como era o nome? Rolinho de banana frito. Turon? Isso. Não, eu acho que ela só fazia pra gente. Cadê da quarta? Tá no teu cu. Me desculpa, sério. Por ser tão rude com você. A Tessa ainda faz estudo da Bíblia aqui toda quarta? Uhum. As noites de quarta são sempre pra isso. Ela cozinha toneladas de bibinca e a Ave Maria corre solta. Vai sobrar um monte de comida depois do arrebatamento. Mais pra nós. Estudo bíblico com o Padre Bautista. Venha conhecer a palavra de Deus toda quarta às 7 da noite. Café da terça. Tomara mesmo que consigam as assinaturas pra isso. Pra quê? Impedir a construção de um hotel chique de caça no Rio, porque isso vai ferrar muito a migração de salmão. Assine a petição, proteja a migração de salmão e peça a construção de hospedaria de caça em Fallant Creek. /me-1 seguido. Adeus. É bizarro ele não ter sido pego ainda. Departamento de Polícia de Dallas Crossing, logo, alerta de crime. Recentemente, recebemos relatos de vários incidentes de roubo de correspondência pela região de Delos Crossing. Os moradores informaram que cartas e pacotes foram roubados de suas caixas de correio, principalmente nas seções de East Point e Almeda. O Departamento de Polícia de Delos Crossing recomenda a todos os moradores que fiquem atentos, informem outros cidadãos e considerem a compra de caixas de correio com travas. Informe qualquer atividade suspeita de imediato. Se você tiver qualquer informação sobre possíveis suspeitos, entre em contato com o delegado Brown no telefone. Ah, bom dia, Alison. Você esqueceu alguma coisa no escritório? Não, só estamos fazendo compras. Você lembra do meu irmão, Tyler? Seu irmão? Ah, é, o Tyler. Olha só, mas que surpresa boa. A Alison não avisou que eu ia aparecer hoje? É, acho que avisou, sim. É que eu só não esperava ver um rapaz tão garboso. Garboso? Eu até tomei banho hoje de manhã. Você acabou de voltar pra cidade ou... Mais ou menos. A gente tá consertando a casa antiga. Mas, veja só. Depois de 10 anos de abandono, tem umas coisas faltando lá. Por isso, as compras. Ah, claro. É, vamos arranjar tudo que precisam. É, deve ser bom voltar pra casa. É, eu não sei se bom é a palavra certa.
Ah, é, claro. Você deve estar com sentimentos complicados. É, mais ou menos isso. Bom, eu vou parar de ocupar o seu tempo. Se precisar de alguma coisa, tô por aqui. Ah, oi, a Tessa tá por aí? Ah, a minha esposa não tá aqui agora. Mas ela deve aparecer mais tarde. Beleza, a gente precisa de velas e produto de limpeza. Comida e bebida. Eu tô morrendo de fome. Dá pra tirar uma foto disso aqui? Ó, os pontos bons de pesca estão marcados. Eu não tô com meu celular agora. E você sabe que dá pra pesquisar isso na internet depois, né? Tá brincando, Alex. Os pescadores mais antigos não vão compartilhar esse tipo de informação na internet. Pois eu tiro, irmão. Caralho. Você não tá propondo maior controle de armas? Minha campanha defende normas sensatas, mas o pessoal daqui precisa de armas pra se defender. E, como você sabe, fazemos uma verificação minuciosa dos antecedentes de todo comprador. Oi, Tom. Eu posso te ajudar em alguma coisa? Tchau. Como vão os negócios? É, o movimento não tá tão alto, então deu pra gente finalizar o inventário. Acho até que vamos fechar mais cedo. Talvez ver a final do Sobrevivendo no Gelo ao vivo. Não conta pra Tessa, mas eu torço pro Butch. Ela acha que ele é muito cruel. E eu falo, esse é o jogo. Já provou aquela nova barra de chocolate que chegou a semana passada? Ah, não. Ainda não. Achei que não ia gostar. Pimenta com chocolate? Até que não é ruim, viu? O que que eles vão inventar agora, hein? Qual o próximo passo na campanha? Manifestação no porto. Os pescadores estão ficando cansados dos negócios de sempre. Eu tenho umas ideias sobre como manter as populações de peixes, mas também colocar comida na mesa. Pegue alguns folhetos e ajude a espalhar a palavra. Como vão as coisas, Tom? Ótimo! As perspectivas da campanha me deixaram muito empolgado. As abóboras estão cada vez maiores. Bom, nossa fornecedora de hortaliças já ganhou vários prêmios na Feira Estadual do Alasca. Eu soube que ela gastou $1,000 nas primeiras sementes. Dá pra imaginar isso? E aí, como é que tá o dia de folga? O Tai tá aqui, né? Não dá pra reclamar. Que bom pra você. Família é importante. Ok, a gente se fala mais tarde. Que abóbora enorme! Será que é mesmo? Meu Deus, velho! Aí, você ainda não conseguu escolher nada? Mano, tá muito sangue puro, velho. Do que a gente precisa mesmo? Repete comigo. Um produto de limpeza, velas, bebidas e uns lanchinhos. Beleza, entendi. Caralho. Essa abóbora é realmente grande. Não é, menina? Louco. Uma abobrão, né? Bobrão. Michael, quer que eu compre xarope de bétula pra você? Esse é seu jeito de me pedir pra preparar minhas famosas panquecas pra vocês dois? Me pegou. Não tem como pegar? Tá. Vamos ver. Peônias frescas, bolo de chocolate triplo, marshmallow... Você tá fazendo uma leitura dramática de um livro de receita chique? Não, só tô vendo velas chiques. Podem ser velas simples mesmo. Não! Eu queria ver. Aí, Tyler. Doce ou batatinha? Você sabe que eu gosto de açúcar, mana. Então, que tipo de uísque você usa pra tomar arco-íris? Vamos de açúcar, bom, então. É difícil algo melhor que Little Cleo's, mas depende. Pera, você tá me testando? Eu tinha que ter certeza. Quê? Você acha que eu tô, tipo, te enganando? Você pode me culpar por ser cético com o Ronan que gosta de sair de casa? Calma aí, mano, tá escondido. Eu não posso. Nossa. Que eu pego pra gente beber? Mano. Refri. Ah, tem um tempo ali do lado. Putz, esqueci que era teu favorito. Dá pra acreditar que a Tessa e o Tom já foram jovens? Eu ouvi isso aí.
Eu posso não estar muito bem quando o assunto é cabelo, mas é que ninguém aqui viu o pessoal que se formou lá comigo. Se você diz. Olha lá, você viu, né? Viu o quê? Cara, eles melhoraram a decoração daqui. Eles... Alguma opinião sobre produtos de limpeza? Usá-los definitivamente não é a minha ideia. Cortei. De tarde divertida. Mano, vamos pegar o amarelo. Vou pegar o mais forte. Isso, exatamente. Beleza, acho que isso é tudo. O Tom vai passar no caixa. Tá muito pra cima do seu irmão, fica de Zoe. Eu vou fazer o namorarem. Aí, Tyler, lembra do Rei Truta? O Rei Truta, caralho. Eu pensei que o Tom já tinha até aposentado ele. Tá brincando? Ele nunca perde a chance de contar que ganhou uma competição de trutas. Ele pesava 6 quilos. Alisson, tô esperando. Vamos pagar as contas. Calma, demônio! Você é puta, eu virei uma truta. Estoque, é? Ah, sim. Meu cérebro tá dormente. Enfim, como estão suas compras? Tá achando tudo? Aham. Uhum. Eu devia ter acabado, mas tô deixando o Tyler dar uma olhada e se reabituar. Deve ser estranho pra ele. Tá de volta. Foi um dia longo, né? Ah, eu não sei. É que hoje tá uma loucura. Defina a loucura. A gente achou umas coisas no quarto da Mary Ann e ficou meio em choque. Você quer conversar? Quero, mas não aqui. E acho que talvez não seja eu quem deva contar a história. Quem sabe a gente não se encontra depois. Aí você fica sabendo de tudo. Beleza, bom... Se precisar de mim, eu tô aqui. Ah, Joey, me beija, saco. Alisson, tá bom. Tô esperando. Vamos pagar as compras. Tô indo, velho. Chato. Mais alguma coisa? Sim. Ah, oi, Tessa. A gente queria justamente falar com você. Oi, Tessa. Há quanto tempo? Meu Deus, parece uma pessoa completamente diferente. Sou eu, de barba. Sim. A gente foi na casa antiga hoje. Nossa, o que foram fazer lá? Tô surpresa que ainda esteja de pé. A gente encontrou umas coisas no quarto da Mary Ann, surpreendentes. É mesmo? A gente quer te fazer umas perguntas. Você é a única pessoa que pode ter conhecido a Mary Ann melhor que a gente. Ah, eu não sei. Já faz uma década. Eu sei, mas eu tenho que perguntar. O que foi? Ela falou com você sobre o seu homem? Não. Nunca falou nisso. Descobri muito depois, como todo mundo. A Mary Ann obviamente estava preocupada. Ela não contou absolutamente nada pra você? Sua mãe era muito reservada. Ela não precisava de ninguém e deixava claro. Mas a questão era o Tyler. Ela não deixava de pedir ajuda quando o assunto era a gente. Não no final. Olha, eu tô muito ocupada hoje, desculpa. Meu conselho pra vocês é tentar esquecer. Não é tão fácil assim. O que houve naquela noite? Não dá pra entender essas coisas, mas foi o plano de Deus. É tudo que podemos saber. Eu preciso ir. Desejo muita sorte a vocês. Que porra foi essa? Eu disse que ela não ia abrir o bico. Ela parece até uma agente secreta. Tem alguma coisa estranha. É estranho, né? É, eu também tô sentindo. É como se eu tivesse algo na ponta da língua.
Posso ajudá-la, Alison? Ah, não, deixa eu abrir, valeu, tá de boa. Tô só procurando uma coisa que eu esqueci. O que isso tá fazendo aqui? A pelicana. Cara, até essa nota tudinho nesses cadernos. Tipo o quê? Todo o dinheiro que emprestava, as coisas que ela deixava os clientes pegarem de graça, até os dízimos. E aí o quê? Ela manda cabeça de cavalo pra quem não paga o que deve? Não, acho que ela só gosta de registrar tudo. Ela vai entregar pra São Pedro como um currículo. Precisa de alguma coisa? O que você tá fazendo aí? Ah, cuidando do estoque. Dei sorte de estar com um dia de folga, né? Sim, que coincidência boa. Não, só tô comprando umas coisas pra casa. Ah, ok. O seu irmão precisa de produtos de barbear? Tem alguns em promoção. Acho que ele já tem tudo, mas obrigada. Bom. Bem, me avise se tiver faltando qualquer coisa que precisar. Tá bom. Não, deixa pra lá. Não. Ah, o que que eu faço? Semana de... 2 de novembro a 8 de novembro. Michael, esse aqui são um negócio que eles pegam pra trabalhar. Não. Alison, não. Irmão. Então, vou te contar uma coisa que eu faço agora, velho. Eu esqueci que tem que segurar, caralho. Oi, meninas. Estão prontas? Estamos, mãe. A gente pode ir lá fora enquanto jogam baralho? Acho que não vai dar tempo de brincar hoje, querida. Agora vamos. Marianne, pode vir aqui? Desculpa, Tessa, mas eu tô com pressa. Oh, qual é a desculpa dessa vez? Reparos emergenciais no dique do Castor? Tessa, olha só. Não quero ouvir. Quero falar com você agora. Ou preciso começar a cobrar suas dívidas? Tinha esquecido completamente disso. Eu lembro. Mas não exatamente assim. Tá, vamos relembrar a minha versão, ok? Sabe nem o nome do irmão? Mano, é que eu chamo ele de irmão. Eu chamei ele de Alison, caralho. É um ato falho. Mãe, a gente pode ir lá fora enquanto você joga com a Tessa? Não, nada de jogos por hoje. Marianne! Podemos falar? Não podemos. Deixem as compras aí, crianças. Vamos. Não. Por favor, vamos conversar só uns minutos. Ok? Ok. E aí, irmão? Nossas lembranças são diferentes. Eu acho que faz sentido. Rashomon, sabe? Rashomon. Não sei o que rolou. Mas elas foram até o balcão e aí a Marianne brigou com a Tessa, né? Não. A Marianne defendeu a gente porque a Tessa ficou toda moralista. Eu quero falar com você. Qual vai ser? Agora. Por favor, vamos só conversar por uns minutos, ok? Tá ouvindo isso? A Marianne tava querendo briga. Por favor. Vamos só conversar por uns minutos, ok? O que é isso aqui? Esse aqui, tá. Eu preciso começar a cobrar suas dívidas. Não, foi a Tessa. Ela deu uma de Jack Thompson pra cima dela. Tá, e qual vai ser? Mano, vamos analisar. Eu quero falar com você agora. Eu preciso começar a cobrar suas dívidas.
Ela eu quero falar com você. Não, ela tinha dívidas aqui. Por que que a Marianne estaria por favor, brava? Vamos só conversar por uns minutos, ok? Por favor, vamos só conversar. Mano, por que a Marianne estaria brava? Tá, e qual vai ser? Ela realmente tá brava ou ela tá preocupada? Por favor, vamos só conversar por uns minutos, ok? Eu quero falar com você agora. Eu preciso começar a cobrar suas dívidas. Eu quero... Mano, eu quero... Tem como ver alguma coisa, velho? Tá, e qual vai ser? Calma, menino. Pô, pior que não... Porra, velho. Família. Mano. Olha, a gente precisa alinhar uma versão. Você vai conversar com a Tessa sobre isso. Acho que eu tô lembrando de tudo certinho. Tá, igual vai ser. Ele disse que a memória dele era ruim. Não era tão boa quanto a dela. Então, eu vou na dela. A Tessa tá brava. Eu quero falar com você agora. Eu preciso começar a cobrar suas dívidas. O senhor disciplina a quem ama. Está falhando com essas crianças, Marianne. Me julgue o quanto quiser. Mas não espalhe esse ódio perto das minhas filhas. Espalhar ódio? Eu tô tentando ser sua amiga. Elas precisam de uma mão firme pra guiá-las. E você? Meu Deus. Você acha mesmo que tá sendo uma amiga agora? Falando das minhas filhas desse jeito? Sim. Você pode não acreditar, mas amigas não servem só para empréstimos, Marianne. Realmente quer discutir? Ótimo. Vamos pro escritório. Eu já volto, crianças. Fiquem aqui dentro, tá? O que deu em você? Queria que você tivesse confiado em mim. Eu não acho que a Tessa estava sendo tão grossa. Você não conhece ela. E tanto faz quem começou. Depois que entraram no escritório, as duas brigaram. Qual foi o motivo da briga delas? Eu? Não sei. Não dava pra ouvir nada com a música alta. Mas aí, agora que a gente sabe que ela mentiu na nossa cara, vamos perguntar. Você mentiu. Precisa de alguma coisa? Mais cedo você disse que a Marianne não desabafava muito. Mas vocês tiveram uma discussão pesada uns meses antes dela morrer, não foi? Brigávamos o tempo todo. Tem que ser mais específica. Não foi sobre quem roubou na canastra. Foi bem mais sério. Você se trancou com ela no escritório pra gente não ouvir. Desculpe. Isso faz muito tempo. Bom... Eu tava muito ocupada. Ok. Fica à vontade. Merda. Acho que ela sabe mais do que ela tá falando. Duh. Mas não tem como colocar ela contra a parede se a gente nem sabe o que quer. Se a gente descobrisse do que se tratava, ela não teria desculpa. Claro, mas como a gente faz isso? A música tava muito alta pra ouvir o que estavam falando. Marianne e Tess eram obcecadas por aquela música. Ela tocava o tempo todo. No que tá pensando? A gente tá tendo essas visões sempre que vimos ou ouvimos algo muito emotivo. Então ouvir a música pode ser um gatilho? Acho que você pode estar certo, Ronan. A gente não pode voltar nela com uma informação meia boca. Vamos falar com o Tom. A gente tem que se preparar o máximo possível. Ok. Vamos ver se descobrimos que música era essa. Ok. Oi, Tom. Eu posso te ajudar em alguma coisa? Essa pergunta pode ser estranha, mas... Você lembra do nome da música que a Tessa e a Marianne gostavam? Elas tocavam o tempo todo.
Como é que eu esqueci? Ai. Acho que ela ainda guarda o CD por aqui. É, tá um pouco desgastado, não é mesmo? Ai, espera aí. Ai. Tá aqui, olha. Eu fiquei feliz quando guardaram ele, pra ser sincero. Essa música é melosa demais pro meu gosto. É essa aqui, né? É essa? Acho que sim. Uau, eu acabei de entrar no túnel do tempo. Você tá vendo o que eu tô vendo? Vamos dar uma olhada nessa. Vamos ver aquelas lembranças agora. Não me faz passar vergonha! Ah, é? Tessa, vem dançar comigo. Eu sei que ama essa música. Ah, oh, eu não poderia. Alguns de nós estão realmente tentando trabalhar aqui. Esqueci o quanto ela podia ser despreocupada. É, que merda será que aconteceu? Você acha que tem mais demora por aqui? Não sei. Vamos ver. Oxê. As crianças vivem me pedindo esses doces, mas eles são tão caros. Pode pegar uma sacola, não tem problema. Ah, não, eu não posso, Tessa. Pode sim. Ok. Mas anote a dívida no seu caderninho. Tá, tá, como você quiser. Pronto, tá bom? Sim. E eu vou passar aqui na quarta pra te ajudar a fechar, como prometi. Às vezes a Tessa tratava a Mary Ann como uma filha. Em outras palavras, a Tessa se achava altruísta e tratava a Mary Ann como uma coitadinha. Ela queria ajudar. Vamos achar a agenda que ela tava segurando. Tive a impressão de ter visto uma de 2004 no armário do escritório. Vamos tentar encontrar a agenda que ela tava segurando. É, eu acho que elas ficam guardadas no escritório da Tessa. O que tá fazendo aqui? Eu achei que precisava de ajuda na loja. Precisava de ajuda há 2 horas. Você bebeu? O quê? Não, só tive um dia ruim, tá? Tomei um comprimido. Eu tô bem. Mary Ann. Falei que tô bem. Vamos, crianças, vamos. Espera aí, por favor. Tenho que te dar uma coisa. Dá uma olhada quando chegar em casa, ok? Eles podem resolver essa bagunça. Trabalho com esse pessoal há anos. Eles podem ajudá-la. Sobre o que era aquele panfleto que a Tessa deu pra Mary Ann? Eu não sei. Eu vi ele no quarto da Mary Ann. Tinha uma cara sinistra, mas eu não levei muito a sério. Mas era coisa ruim. Tipo, ruim feito terapia de conversão. Sinto muito. Nossa. Se for isso, eu vou querer saber o que a Mary Ann achou. E a gente tem que jogar provas na cara da Tessa. Que tal a gente procurar algo sobre o panfleto que a Tessa deu pra Mary Ann? Boa ideia. Qual era o nome da organização? A Aliança para Perturbar a Vida Alheia? Devia pegar o contato deles pra depois da mudança. Patinadora de Genol, aulas para bichos. Tem interesse em roller derby? Inscreva-se. Aberto para todos os níveis de experiência. Atlético, gracioso e animado. Parece você. Teatro? Desculpa. Eu sei que eu tenho pinta de galã, mas eu não consigo atuar por micharia. Teste para atores. Papel de Rodolfo em Laberhan.
21 a 31 anos. Um homem atlético, gracioso e animado, qualquer etnia. É necessário ter habilidade encanto. É dela dos 27 ao vivo, show grátis. Uma comemoração de Halloween católica. Sexta-feira, 30 de outubro de 2015, às 7h30 da noite. Na igreja... Essa igreja aí. Nada. Vamos tentar encontrar a agenda que ela tava segurando. É, eu acho que elas ficam guardadas no escritório da Tessa. Tessa, tudo bem se eu fizer uma busca rápida no Google? Meu celular tá sem bateria. Claro, mas seja rápida, vou precisar do computador. Queria virar o Rodolfo. Eu queria virar você. O gente é uma pequena oportunidade. E se eu te contasse que o governo está te devendo até 10 mil em dinheiro por educação? Isso não é um empréstimo, você não precisa pagar de volta, isso não é um golpe. Leve a sério, clique abaixo para preencher um questionário de 2 minutos e pegue seu dinheiro. Clique aqui para nos informar se prefere pagamento via cheque ou transferência. Acampamento Campeões da Virtude. Pera, quê? Foi isso que ela recomendou pro Tyler? Eu não sei o que dizer. Sinto muito, Tyler. Vamos ver qual vai ser a desculpa da Tessa pra isso. Aliança para Famílias Tradicionais, boletim de novembro. Participe da palestra do Dr. Whitmore, A Intenção do Senhor para a Sexualidade. 10 citações cristãs poderosas que mudarão sua vida. Guia dos pais para prevenção de atração ao mesmo gênero. Acampamento Campeões da Virtude, agora em seu 20º ano. Inscrições para 2015 abertas, Jesus Cristo. Seu pedido foi enviado. Triturador de alho enviado. Gratidão. Gratidão, coronavírus. Oi, Tessie. Acabei de... Aquino, Nicole. Oi, Tessie. Acabei de voltar das minhas semiférias e encontrei as meninas dormindo igual as dois anjinhos. O Adrian disse que elas estavam bem elétricas quando fui buscá-las na sua casa hoje. E aparentemente você conseguiu fazer as duas comerem caricari? Depois me conta pra qual santo você usou pra conseguir fazer isso. LOL. Elas ficaram a manhã toda contando que quando foram acampar com a tia Tessa e de todas as besteiras que comeram e os insetos que pegaram. Não me lembro da última vez que vi as duas tão felizes ao mesmo tempo. Geralmente uma está feliz e a outra chorando. Sei que você está ocupada com a loja e se preparando pra virar a primeira dama, então... Obrigada por tirar um tempinho pra elas e desculpa pelo pedido de última hora. Você sabe como anda o trabalho. As meninas estão mandando um te amamos, tia Tessa. PS, você e o Tom estão convidados a virem jantar conosco. O Adrian está morrendo de vontade de mostrar pro Tom a nova sala de TV. E isso deve manter os dois ocupados enquanto estão mandando vídeo na cozinha. Sua irmãzinha favorita. Chega! Precisamos resolver isso. Eu sei que vocês não querem discutir isso agora, mas a Lisa faltou no ensaio de novo. Faz semanas que ela não aparece e sei que todo mundo ficou muito emocionado com a performance dela de Danny Boy no funeral do Carl. Mas o que adianta ter uma linda voz se não consegue chegar no horário? Acho que devemos planejar o baile de inverno sem ela. O que acham, Babi? Aproveitem o dia. Ixi, delícia. Ela joga LOL? Esqueci. Precisa de alguma coisa? Lembramos de alguns detalhes. Espera, você tem certeza que a gente viu tudo? Óbvio que não. Não, acho que não. Pois é, vamos fazer isso direito. Vamos tentar encontrar a agenda que ela tava segurando. É, eu acho que elas ficam guardadas no escritório da Tessa. Então. Ah, não vai deixar eu pegar aquilo. Posso ajudá-la, Alison? Ah, não, valeu. Tá de boa. Aqui. Tô só procurando uma coisa que eu esqueci. Ah, 2004. Ela não vai deixar eu pegar isso. Interessante. Ah, deixou. Ele já, junho, 24 dólares por refeição no restaurante pago. Boneca pra filha. Nossa, quanta folha desperdiçada, hein? Fevereiro, 50, a março pagou a dívida de fevereiro, 20 em gasolina pago. Devendo.
Parece que a Marianne parou de pagar a dívida em outubro de 2004. 5 meses antes daquela noite. A gente já viu o suficiente. É, a gente já tem uma boa noção do que aconteceu. Vamos falar com a Tessa. Abril 50 e gasolina pago. Maio, 37 compras de casa, mais 30 blusa nova pra Alison pago. Ajudou na loja. Junho, 21 em remédios pago. 40 de casa pago. 140 para conserto de máquina de lavar devendo. Novembro, 55 dólares. Sapatos novos para criança. Cheque sem fundo. Dezembro, devendo. Não retorno em minha ligação. Em janeiro, devendo. Ixi. Nossa, deveu muitos meses, né? Porra. O que, que a gente tá esperando? Vamos falar com a Tessa. Precisa de alguma coisa? Voltamos. Com detalhes que podem ajudar a sua memória. Ah, é mesmo? Sim, é mesmo. A gente estava fazendo compras. E daí, você apareceu ameaçando cobrar dívidas, exigindo que a Marianne falasse com você. Virou uma discussão. Vocês entraram no escritório e aumentaram o volume da música que dançavam o tempo todo. Cobrar dívidas? Jamais! Como se eu fosse algum tipo de agiota. Quando diz que isso ocorreu? Nossas memórias não têm etiqueta de data e hora. Não posso levar essas acusações a sério se vocês não lembram nem mesmo dos detalhes básicos. Qual que é? Era outubro, né? Irmão, me ajuda. Mano. Meu Deus, bugou ali. Abriu. Eu não queria. Eu não queria backseat. Foi só uma pergunta retórica. Mano, agora que você falou, é isso aí. Abril de 2004. Não foi aí que ela parou de tentar pagar as dívidas? Não parece certo. Tenho certeza que nunca brigamos por dinheiro. Sempre perdoei as dívidas da sua mãe, vi as dificuldades dela. É? E você amava esfregar isso na cara dela, né? Alison. O que disse? Mocinha, eu ajudo os outros porque é a coisa certa a se fazer. Teriam morrido de fome sem a minha ajuda. E a gente agradece por isso. É que é um assunto sensível pra gente, né, Alison? Olha, nunca disse que vocês discutiram por dinheiro. Você tava brava porque ela te deu bolo, você falou pra ela sobre o acampamento, você falou que ela tava falhando com a gente. Gente, como eu sei disso? Ela não falou nada disso na memória. Ela deu bolo do quê? Que acampamento? Que faz mais sentido é esse aqui. Que não era do negócio do... Disse que ela tava falhando com a gente e chamou ela de péssima mãe. Será que cansou do seu julgamento? Foi por isso? Eu realmente não faço ideia do que estão falando e eu nunca fui cruel com a Marianne. Fiz tudo o que pude pra ajudar todas. Mesmo quando ela brigou comigo, mesmo quando ela gritou e cuspiu na minha cara. Mesmo quando ela não merecia. E que merda isso aí quer dizer? Fica calma. Olha, a gente sabe que você cuidou da gente e muito obrigado. Mas eu preciso muito que você me responda uma coisa. Quando vocês brigaram, foi por minha causa? Sempre foi por muitas coisas. Ela estava tendo dificuldades com tudo no final. Você tentou convencer a Marianne a mandar o Tyler para algum tipo de programa? Não. E é melhor irem agora. Tessa, eu tô aqui para descobrir se a Marianne tentou me matar por eu ser quem eu sou. Você entendeu? Sim, eu apenas... Então por que você não dá uma resposta direta? Eu...
Realmente não entendo o que passou na cabeça dela naquele dia. E meu maior arrependimento sempre será não ter previsto aquilo. Olha, eu entendo que esse é um tópico sensível para vocês dois. E fiquem gratos, porque considero o perdão o mais importante em relacionamentos. Se você é tão justa, porra, por que largou a Marianne quando ela mais precisava? Não serei envolvida nisso de novo. Vou embora, agora. Posso pegar nossas compras? O Michael pôs tudo no seu porta-malas. Tá. Tchau, Tom. Mano, calma aí. Eu quero ver o negócio dela de novo. De novo. No que tá pensando? Eu tô só tentando entender tudo isso. A gente teria descoberto a verdade se você não tivesse ficado brava com ela, sabia? Você tá falando sério? Você pegou no pé dela o tempo todo. Não coloca a culpa em mim. Tá na cara que ela é culpada de alguma coisa e por isso ela não quer falar. Ai, aquela vadia hipócrita. Terminou? Falou tudo o que tinha pra falar? Desculpa por ter ficado brava. Só fico revoltada dela se fingir de besta daquele jeito. Ela sabe como isso é importante pra nós. Pra você. É, você tá certa sobre o lance da culpa. Ela não queria admitir o motivo da briga. Me faz pensar que eu era o motivo. Ela assustou com a conversa sobre o programa. Eu acho que a Marianne tava realmente tentando descobrir como me apoiar. Antes de toda a merda que fez ela perder a cabeça. É, pode ser. É. Ela me defendeu, Alison. Ela ainda era doida da Marianne, mas ela me enxergou. Eu tô leve. É como se eu tivesse carregado um peso pelos últimos 10 anos e... agora ele sumiu. Eu tô muito feliz por você. Mas? Isso só abre uma nova caixa de Pandora, não é? É, eu diria um container bem cheio. É, que bom que o Ed tá esperando a gente. Ele conhecia a Marianne muito bem e cuidou do caso dela. Ele mencionou alguma coisa sobre a investigação pra você? Não, eu nunca perguntei. E tenho certeza que ele pensou que era melhor eu não saber. Acho que seria uma conversa de jantar bem estranha. Pois é. Mas ele é um bom policial. Atento. Ele deve ter alguma coisa. Bora lá. Caramba! Tô entendendo nada. Agora esse é o menino aí que o meu irmão odeia. Isso é meio deprimente. Ela costuma estar mais cheia, mas os outros policiais saem às 6 em ponto. Não tem crime depois das 6? Nas ruas cruéis de Delos Crossing? Só ursos e uns bêbados causando. E o tio Ed geralmente dá conta dele sozinho. Mas e os ursos bêbados? Enfim, ele deve estar no escritório dele, lá em cima. Tá bom. Eles ainda têm esse mascote bizarro. O quê? O policial Caio Castor não é bizarro. Ele é o policial mais antigo de Delos Crossing. Ai, que bonitinho. Vou roubar. Espera, eu quero me atualizar nas fofocas de Delos Crossing. Por favor, aguarde na fila, obrigado. Ah, é só coisa de segurança pública. Nada muito interessante. Bom, se eu decidi que a vida agitada de contadora não é pra mim... Eu não consigo imaginar você de uniforme. Jura? Eu acho que ia ficar bem em mim. Junte-se à tropa, é nós, tropinha. Bolsa integral pra faculdade? Nossa, acho que eu devia ter entrado na Guarda Nacional.
Melhor do que ter seu cartão clonado para uma faculdade online. Não começa, Tyler. Não começa. Tarde demais, né? Ai, ainda não limparam isso? Babacas. Será que os ostraceiros ainda estavam fazendo ninho durante o derramamento? Ai, tomara que não. Derramamento. Lar, doce lar. Você vinha muito aqui quando criança? Sempre que o Ed estava trabalhando. Nossa. O pessoal da delegacia é quase família. Caramba, que frio. Pois é, né, menino? Memorando. Para toda a equipe do Departamento de Polícia. Instituto de Saúde Mental de Pleasant Bay. Data 16 de outubro de 2015. Assunto. Transferência de pacientes. Para todos os oficiais do Departamento de Polícia de Delos Crossing, por favor, estejam cientes de que, devido a problemas de superlotação, os pacientes de Beck e Kevin Sutton serão transferidos para o Hospital Psiquiátrico de Penitenciária de Felland Creek na segunda-feira, 26 de outubro de 2015, às 8 da manhã. Ai, Greggs. Deixou tudo à mostra de novo. Greggs. Policial, Greggs? O que tava com a gente aquela noite? É, ele ainda tá por aqui. Ele virou uma celebridade local depois de pegar um assassino de Juno. O cara tava escondido num barco e passou muito mal depois de comer de um balde de isca. Então, na real, até que foi bem fácil. Você se lembra do Danny e da Shelby? Acho que sim. Uns caras que sempre irritavam a Tessa ouvindo o Fish no talo e se pegando no estacionamento dos Vec, né? Isso. O Dan virou policial. Eles se casaram, têm um filho, um cachorro, pacote completo. Nossa. Quando foi que todo mundo resolveu virar adulto? Ai, meu Deus, que fofo. É fofo, mas não vai me dizer que você quer um bebê. Credo, não. Por que homem sempre pensa isso? Que horror. Essa é a mesa da Denise Wilson. Lembra dela? A de maluca? A mulher que botou fogo no trailer do ex? Supostamente. Foi inocentada. E é policial Wilson pra você. Uou. Ah, não! Tomara que ela não ache isso estranho. Oi, Denise, valeu pra me ajudar a trocar os pneus. Ah, cara, eu botei pra pôr. Lembra desse carinha? Mentira. Aquele é o Jet? É. Ele morreu ano passado protegendo a Denise de um urso. Ai, merda. Tadinha da B. Ai, não. Foi aniversário dela. Esqueci completamente. Você é uma pessoa horrível. Culpa sua. Fiquei tão animada em te ver que eu esqueci completamente dela. Nossa! Nossa senhora, quantos cachorros. Ela ficou obcecada por corrida de trenó com cachorro. Tá falando sério? Ela é legal. Tô sim. Ela vai pra Editha Road todo ano. E tem até uma liga própria chamada Ajudantes do Musher. É mó bacana. Cara... Eu esqueci das merda que o povo daqui gosta. Ei, eu sou da Liga. Poxa, nunca vão pegar esse cara. O que foi que ele fez? Esse babaca rouba a caixa de correio dos outros. Ele uma vez roubou uma fita decorativa mó chique que eu pedi na internet. Ah, é. É que eu tava pensando numa caixa de correio criminosa, sabe? Pulando um cabo de madeira, de mascarazinha. Quê? Tipo, a caixa de correio é a culpada. Ai, desculpa, foi uma piada ruim. Investigação do bandido dos correios. Localizações confirmadas. Localizações. Não, caralho. Como que esse cara não foi pego?
Ótimos policiais. Meu Deus! Em 27/10, aproximadamente às 10:03, o policial Greggs e eu fomos enviados para Woodland Road. O número 239 para atender uma denúncia de roubo. Woodlawn. Bandido dos Correios, hã? Woodlawn. Chegamos aproximadamente às 10:22 e conversamos com o proprietário Lawrence Cooper. Cooper relatou que sua caixa de correio havia sido roubada. Cooper declarou: eu verifiquei ela 2 dias porque estou esperando meu telefone novo. Eles me fizeram pagar mais pelo frete para chegar aqui a tempo. Mas eu disse que não aceitava essa merda, que ia pagar o que devia e nem um centavo a mais. Eles recuaram e disseram que chegaria na terça-feira. Mas nessa manhã o cadeado tinha sido arrombado e não havia nada lá. Provavelmente o idiota do Zé Fracasso. Nota, Zé Fracasso é o nome de rua de Jervis Estello, conhecido por mim e pelo policial Greggs, e anteriormente pelo registro 18-12-882, último endereço conhecido sendo o condomínio Almeida Plaza. Cooper também afirmou que esteve em casa a noite toda antes do incidente. Você estava esperando o quê, Bocó? É uma delegacia. E que não ouviu nada em comum. Cooper ainda falou: quando encontrar o Zé Fracasso, eu vou enfiar o rabo dele no próprio rabo dele. Que delícia. Cooper foi divertido a não fazer ameaças criminais. Cooper então declarou que estava disposto a processar Cello e foi orientado a abrir uma ação judicial junto ao Ministério Público. Foda. Ele vai enfiar o rabo no próprio rabo. Isso foi hilário, caras. Ora, quem diria? Trancada. O Ed já deve ter trancado. Tyler, você vem? Onde? Tem essa memória. A gente não pode fazer essas crianças dormirem aqui. Mas onde sugere que elas fiquem? A assistente social vai chegar em algumas horas e esse é o único quarto com uma cama. Bom, não é exatamente um arsenal militar, mas... Tudo é melhor que uma cela. Vamos procurar uma alternativa. Não! Porra, velho. Puta que pariu, mano. Ele veio aqui, nossa senhora. Oi, Alison. Eu tô numa ligação. Convencendo a Melinda que corvos no lixo não são uma questão policial. Só me dá um minuto. Claro. Faça um cafezinho. A chave da sala tá aqui. Valeu. Voltem pra cá quando tiverem acabado. Que tal um café? A cafeteira fica na salinha, lá embaixo. Aham. Sinal e ali o registro. Oxe, mais uma memória. Sabe, eu pensava que tinha conseguido trancar essas lembranças numa parte bem escondida do meu cérebro. Eu também. Tem alguma coisa travando. A chave. Parece que ela esqueceu a chave do armário aqui. Ai, ela vai encher tanto meu saco por eu ter esquecido o aniversário dela. Aniversário, Denise. Continue com um ótimo trabalho, Ed.
Outro ano pra provar que ficar mais velha não significa ficar mais esperta. Tem um dia do caralho, Dedê, Dan. Pra aproveitar seu último ano de juventude antes de ingressar no amargo clube dos trintonas. Não desperdice ele, Rose. Espero que você goste de chocolate picante. Feliz aniversário, de Joshua. Feliz aniversário. Você não parece ter mais de 100 anos, Maria. Parece que ela esqueceu a chave do armário aqui. E se eu pegar esse negócio? Essa chave, hein? A Rose nunca me deixa vir aqui. Aonde a gente tá indo? A gente só vai sentar aqui um pouquinho e eu vou fazer umas perguntas, tá bem? Ok. Você tá bem? É. Eu só costumo me esforçar pra não me lembrar daquela noite quando eu venho aqui. É o que eu faria. Ei, hey, eu fiquei com vontade de tomar aquele café. Onde é que eu pego? Não sei. Ah, a Rose deixou o computador ligado. Memorando para toda a equipe do departamento, Rose Jackson. Data 29 de outubro de 2015. Novo software administrativo. Por favor, defina sua senha com a introdução do nosso novo software administrativo. Todos os funcionários devem redefinir sua senha. Agora, o computador da recepção pode ser acessado com qualquer login e senha do funcionário. Fale comigo com a Sally, se tiver alguma dúvida, Rose. Grossa. Foda-se. Tá, não faço ideia de que senha é. Eu fiquei com vontade de tomar aquele café. Mano. Onde é que eu pego? Olha. Isso vai ficar com cheiro ótimo amanhã. Que delícia. É do restaurante da Tessa, né? Aham. Uhum. Todo mundo come lá o tempo todo. Mal é a comida mais interessante de Delos Crossing. Pra Joey queimar... Ah, mais puzzle. Pra Joey queimar os neurônios de novo. Ah, vai te fuder, moleque. Ah, pra saber tudo. Ah! Tá bom. Vamos entrar. Calma, eu vou abrir tudo, mano. Calma. Calma aí. Não, calma aí. Calma aí que eu posso abrir tudo. Não posso mexer nisso aqui? Não. Queria que fosse você, mas você não quer. Eu o quê? Deixa bem aberto então, mano. Ah, mentira. Ah, mentira, velho. Ah, Alison, a gente não vai pegar um café, não? Vamos, menino, vamos. Porra. Queria saber a senha do meu tio. Locker. É, trancado mesmo. Não, tô vendo uma chave não. Uff, deixar esse lugar ficar nojento.
Olha aí, o negócio tava travando a porta. Isso é mais pesado do que eu imaginei. Vou pegar minha mão na sua cara. Cala a boca, parece drogado pedindo café. Que isso, rei? Porra! Ligado, Brown pede que o conselho reconsidere o orçamento greve nas docas. Começa essa semana. O delegado pode conseguir o orçamento. Greve na DOCA começa essa semana. Isso é separado, eu sou idiota. Eleição para prefeito. O candidato Tom Vec apoia controle de armas. Tá, a gente viu isso. Ai, Joe, esse menino tá me estressando. Calma, viado. Não tô com tanta fome assim. Desisolante Shell e a Kip Clinton. Café! Como isso ainda tá quente? Você quer mesmo café a essa hora? Vai tirar seu sono. Eu não acho que eu vou dormir muito. Tô com a cabeça Bicho. A mil. Os sofás empoeirados não vão facilitar. Aí, você tá bem? O plano. Não surta agora, por favor. Não consigo. Por favor, eu não sei mentir. A gente já mentiu. Vai dar tudo certo, tá bom? Você tá bem? Na real, não. Você se arrependeu de... Não, nem um pouco. Bom... Uma ou duas vezes, logo no começo, mas hoje, não. Tipo, olha onde chegamos. Olha onde eu cheguei. O tio Ed já deve estar livre. Vamos falar com ele. Você se importa se eu entrar rapidinho naquela sala? Tem certeza? Calma aí. Lavem suas louças. Ué, pois será que não é... Ah, é sim. Essa área... Ah, mantém ali. É a primeira vez que eu volto aqui desde... aquela noite. O Ed ficou tão desconfortável que derrubou um vaso. Mano, onde eu ver essa memória? Deixa eu ver isso aqui. O que é que você tá olhando? Ah, esse pôster. Eu fiquei encarando ele aquela noite. Eu fiquei me imaginando na floresta, procurando tesouros. Eu só queria estar em qualquer outro lugar. É. Ah, que é aquilo ali atrás? Mentira. Nossa. Você tava se escondendo aqui esse tempo todo? Nossa, o urso. Velho. Ah, é o rei do gelo. Bem, pode sentar. Tá bom. Tá bom. Ah, merda. Desculpa. Guardaram isso? Quê? É aquele vaso. Eles grudaram os pedaços. Nossa, o vaso, velho. Então, o Brown não tá esperando a gente? Vamos voltar pro escritório. Tá. Mas eu queria saber a senha. Por que você separou a gente? A Ollie tá bem? A Ollie tá bem, querida. Estão tomando chocolate na outra sala. Vai ficar tudo bem. Preciso te fazer umas perguntas. Pode ser? Você tá bem quieta. É, foi mal.
Tô tentando, mas tá difícil. Mano, calma aí. Calma aí. Calma aí, que eu acho que o meu negócio chegou. Ah, ok. Tá. Tá bom. Oxe, rei, eu lá tenho que te avisar do negócio que eu peço, mano. Fica minha pica. Eu queria descobrir, mas... não quero descobrir mais. Oi, desculpa pela demora. Beleza então, Grosso. Às vezes chamam a gente só pra matar a... solidão. Não esquenta, tio. Aí, lembra desse cara? Sim, é claro. Como esquecer? Tyler Ronan. De volta a Delos Crossing. É tão bom estar de volta. E olha só você. Um homem feito. É, eu acho que eu me alimentei bem. A tribo toda tá orgulhosa de você. Do seu trabalho com as crianças de Fireweed. Sempre digo, as crianças são o futuro. Isso é uma letra da Whitney Houston. Qual é? Ela roubou todas as minhas ideias. Todo mundo sabe disso. Olha vocês dois. Devem estar felizes com o reencontro. Aham. Nem sei como eu vivi sem essa besta. Olha, Ed, a gente não veio aqui só dizer oi. Achamos uma coisa no quarto da Marianne. Os fatos não estão batendo mais, e a gente tem umas perguntas. É mesmo? Ela chegou a comentar sobre alguma preocupação que tinha com a gente? Sobre o Tyler, pra ser exata. Não, ela lidava sozinha com essa preocupação. Não se abria muito com a gente. Entendi. Mas vou dizer uma coisa. Sua mãe... nunca vi ela odiar alguém por... ser fora do padrão. No geral, ela que sofria com isso. Alguém chegou a comentar sobre o comportamento dela nos dias antes... daquele? Qualquer comentário? Não. Todo mundo com quem eu falei ficou surpreso. Você chegou a ver ela? Tipo, nos últimos dias dela? Não. Eu não a via há... semanas. Talvez um mês. Valeu, tio Ed. Na minha opinião, não é bom mexer com lembranças antigas. Eu acho que a gente não tem muita escolha. Sempre temos escolha. Às vezes parece inevitável, mas não é. A gente pode olhar o arquivo dela? Talvez a gente veja o que você não viu.
O arquivo dela? Do caso dela. Sei lá o nome. Arquivo policial. Vocês guardam pra sempre, né? Guardamos, mas eu não posso pegá-lo assim do nada. Tem um protocolo. Mas eu sou delegado. E é por isso que eu preciso seguir o protocolo à risca. Delegado Brown, você vai ajudar ou vai ficar dando uma de Tyler. Policial? Não, sem problema. Tyler, sei que você guarda rancor de mim, mas Fireweed foi a melhor opção. Eu não tô com raiva por Fireweed. Mas acho que eu fiquei meio puto por você ter afastado a minha irmã de mim por 7 anos, porra. Então é isso. Essa foi a recomendação da corte. Eles que decidem. Eu só obedeço. Ah, claro, lógico. Confia em mim. Achamos que o que aconteceu tinha sido legítima defesa. Mas não tinha como saber. Eu não tô acreditando. Olha, não tinha como saber, tá bom? Tentei proteger vocês dois. Você ainda não tem certeza? O quê? Você ainda acha que separar a gente foi o certo? Ela ficou traumatizada. A gente precisava estar junto pra melhorar. E você tirou isso da gente. E por que não deixou sua irmã te visitar quando fez 18 anos, Gil, hein? Por favor, esquece isso. Ela nunca vai admitir o quanto ficou magoada. Mas ficou. Foi sobre mim, não por causa dela. Ela já entendeu. E 3 anos não são nada comparado a 7. Né, Ali? Caralho, velho. Mano, o Ed só tava fazendo o trabalho dele. E... Mano, mas o Tele é meu irmão, cara. Olha, tio. Ficar longe do Tyler não me ajudou a melhorar. Muito pelo contrário, na verdade. Mesmo se ele fosse perigoso, eu preferiria ter corrido risco. Ficar longe dele foi péssimo. Eu não sabia que você se sentia assim. Era difícil falar disso com você. Eu não queria parecer ingrata. Olha, todo mundo fez merda. Todo mundo se magoou. Mas não é pra isso que família serve? Não dá pra... deixa pra lá. Eu gostei dessa ideia. Às vezes me pergunto. Quem criou quem? A gente vai passar a noite na casa velha. É melhor a gente ir logo. Na casa velha. Querem comer alguma coisa antes? Eu pago. Não descobri o negócio dele. Não posso deixar vocês de barriga vazia. Eu gostei dessa proposta. Ok. Vamos lá. Eu não descobri a senha do negócio dele, mano. Que isso, velho? A morte tava ali. Para! Vou te matar! Não! Por favor! Por favor! Mãe! Por favor! Não faz isso, não! Eu matei ela.
Eu matei ela. Alison, vamos chamar ajuda. Eu matei ela. Não, não foi você. Eu matei ela. E quando perguntarem, é isso que a gente vai falar. Não, não. Sim. A gente cuida um do outro. É o que os goblins fazem. Irmãos e irmãs. Vai ficar tudo bem. A gente vai ficar bem. Acabou. Caralho. Caralho. Acabou o primeiro episódio, velho. Tyler e Alison. Alison ficou feliz por Tyler ter aceitado a trégua de Ed. 74% aceitaram o anel, mano. Jogaram na água. Caralho. Esse foi o primeiro capítulo. São três, né? Alison ficou contente em resolver o enigma da princesa com seu irmão. 81% solucionaram o enigma da porta. 19 violaram o enigma. Tyler se sentiu rejeitado pela falta de confiança de Alison na loja. 48% escolheram a lembrança da Alison. 52% escolheram o do Tyler. Tyler fortaleceu seu laço com Alison quando ela o apoiou na delegacia. 70% apoiaram o Tyler, mano. Tyler conseguiu o respeito de Sam. 55% chamaram a atenção do Sam. Hã? Como assim chamar a atenção? Falar que eu sou homem? Tessa não se abriu com um gêmeo sobre Mary Ann. 47% descobriram a verdade. 24% não conseguiram a resposta. 29% confrontaram a Tessa. Mano, como? Ed se sentiu rejeitado por Alison quando ela não apoiou na delegacia. 70% apoiaram o Ed. Obviamente vou ficar do lado do meu irmão, né? E agora? Bom, ele obviamente não vai contar a verdade. Então eu digo pra gente ir atrás dela. Pera, você não tá realmente pensando em invadir a sala de registro da polícia? Ou tudo ou nada. Dale.